falamos ao vivo do Plenário Mário Shows, onde daqui a pouquinho terá início a 18ª sessão de 2018. Você que nos acompanha já sabe, as sessões acontecem às terças e quintas-feiras, com transmissão a partir das 5h30 da tarde. Nas sessões de terça, como é o caso de hoje, são votados requerimentos, indicações, moções e documentos diversos. Hoje também é o dia do tradicional pinga-fogo, aquele momento que os vereadores vão até a tribuna para discutir assuntos de interesse da nossa população. Já durante as sessões de quintas-feiras, são votados os projetos de lei, emendas, decretos legislativos e resoluções. Você também pode acompanhar essa sessão ao vivo no nosso portal, câmarasjc.sp.gov.br. E através das nossas redes sociais, o Facebook, você também consegue acompanhar essa sessão. As reportagens produzidas pela equipe de jornalismo da TV Câmara, as sessões ordinárias e as sessões solenes também ficam disponíveis no nosso canal do YouTube. Nós vamos agora para um breve intervalo e já voltamos. Câmara de São José, a vida da cidade passa por aqui. Estão presentes os seguintes vereadores: vereador Juvenil Silvério, vereador Esdras, vereador Lino Bispo, Flávia Carvalho, professor Calazans Camargo, Fernando Petite, Marcão da Academia, Ciborgue e Renata Pave. Por enquanto, são esses vereadores presentes até o momento. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus e lembrando que o poder emana do povo, declaro aberta a 18ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 17ª legislatura. Conforme acordo de lideranças, passaremos ao processo do pinga-fogo. E vamos chamar o nosso amigo vereador professor Calazans Camargo. E também peço ao vereador Rogério Ciborgue que faça o comando da mesa. Boa noite, senhor presidente, boa noite, colegas vereadores, vocês nos acompanham aqui das galerias, também através da TV Câmara e da internet. Nós vamos aqui já pedir aqui para ir soltando os materiais, por favor, aqui, Miltinho, vamos aí. Tivemos hoje presentes aqui no lançamento do programa Pro Trabalho, aqui de São José dos Campos. Vamos soltando, por favor, aí. Está disponível no site da Prefeitura já os cadastros para o programa Pro Trabalho, até dia 6 de maio. O cadastro é muito simples, num segundo momento, depois do dia 6 de maio, é que nós chamaremos o cidadão para validar a documentação. Depois desse evento, que será o chamamento que vai acontecer em maio, quem fará a qualificação é o Qualifica. A seleção, a Edna, a equipe da Secretaria de Apoio Social ao Cidadão. Então, uma vez depois classificado, nós vamos chamar. O programa atende até 2 mil trabalhadores no Pro Trabalho. O Pro Trabalho, conceitualmente, é um programa, e eu repeti muito isso na época da minha campanha, que vai estender a mão para aquele que quer essa oportunidade. A gente vai estender a mão para reinseri-lo, qualificá-lo para que ele depois siga o seu caminho. É para aqueles que perderam o emprego nos últimos 30 meses. Tem muita gente bem boa, desempregada. A gente quer dar oportunidade para esses trabalhadores que perderam o emprego com a crise do país. Ou seja, 36 horas de trabalho e ajuda na cidade e 8 horas que são divididas em 2. 4 horas para treinamento e capacitação. A outra novidade é que o trabalhador que estiver fazendo algum curso, vale esse horário desse curso que ele está fazendo pelas 4 horas. Então, às vezes ele já está no curso que ele tem interesse. Ele pode continuar nesse curso que o programa vai entender que é válido. E as outras 4 horas, além da capacitação, é para ele buscar emprego. E eu acho que o diferencial com relação ao programa Já Tivemos na Cidade, primeiro que ele busca não tornar a pessoa dependente do programa. O objetivo justamente é o contrário. Ela fica o mínimo tempo possível no programa
logo já se qualifique, já se recicle seus conhecimentos aí. O objetivo principal é a reinserção no mercado de trabalho. Esse é o grande objetivo, é o mais rápido possível estar inserindo aquela pessoa no mercado de trabalho para que ela readquira sua autoestima e possa aí plenamente viver a sua vida aí com o emprego, que é tão importante, né? Eu vejo que esse é o grande diferencial. Então, um importante programa lançado aqui, nós votamos. Na sequência agora, torneio que ocorreu nesse final de semana no Tênis Clube São José dos Campos. Eu sempre gostei do esporte. O esporte é o que está tirando essa moçada da rua e colocando em boa, em melhor situação. Há 45 anos que eu dedico sem remuneração, não quero receber nada, viu? E continuo, enquanto eu tiver força, apesar dos meus 97 anos, 96 anos e meio, eu pretendo continuar. É uma competição importante, tradicional, abre o nosso calendário de eventos, homenageia o seu Jarbas, que é herói nacional, um pracinha, expedicionário, lutou na Segunda Guerra Mundial, um colaborador da Delegacia Regional Judô do Vale do Paraíba, há mais de 40 anos faz parte da diretoria da Delegacia Regional de Judô. Então, uma pessoa realmente benemérita que merece essa homenagem, nós fazemos em vida. Muitas academias participando, de todas as cidades da região, região metropolitana RM Vale, que é a nossa segunda região administrativa da Federação Paulista de Judô. Esse foi o torneio Jarbas Dias Ferreira de Judô, realizado em Tênis Clube, agora a natação equipada do Corpo de Bombeiros. Um evento muito importante para o Corpo de Bombeiros, porque ele vem coroar o final da Operação Verão. Então o bombeiro se mantém treinado, toda a Operação Verão para efeitos de salvamento nos rios e mares de São Paulo. E esse evento ele vem coroar e finalizar essa temporada, e fazendo com que os bombeiros, durante esse período, se mantenham treinados até para participar dessa prova. Essa é uma competição, uma atividade muito tradicional, com muito sucesso. Ano a ano, o Corpo de Bombeiros realiza aqui na Represa do Jaguari. Nós fazemos questão de acompanhar. Inclusive, uma das habilidades importantes do bombeiro é a questão da natação, né? Eles que participam dos resgates, dos socorros, né? É muito importante a preparação física. E é uma competição que só traz benefício para o bombeiro, porque todo mundo procura se aperfeiçoar no salvamento aquático, e isso é benefício para toda a população. São 800 atletas entre bombeiros do estado todo e civis. Eles vão fazer uma prova que vão percorrer 3.395 metros natação, usando a nadadeira, o snorkel, a máscara. Uma prova tradicional que tem o objetivo de, além de confraternizar, treinar os bombeiros para o meio aquático, né, que é onde a gente pega essas ocorrências de afogamento, pesquisa de cadáver e demais ocorrências nesse tipo. O principal da prova, primeiro, é a gente congregar todos os bombeiros do estado de São Paulo, né, para uma confraternização e, ao mesmo tempo, treinar a nossa tropa, né, na parte aquática, principalmente. E tem dado excelentes resultados, né? Nós temos muitas ocorrências aí de enchentes, inundações, em que nossas guarnições têm saído muito bem porque treinam durante o ano todo. É isso aí, são atividades que ocorreram aqui na nossa cidade. Eu gostaria aqui de trazer a público também duas indicações que nós fizemos. Uma indicação já anterior. Nós indicamos aqui, no ano passado, nós fizemos a indicação ao Poder Público Municipal da implantação planejada de coberturas, isolamento e aquecimento nas piscinas da rede de equipamentos públicos municipais. São José dos Campos conta com 14 piscinas públicas municipais. Elas são aquecidas, mas não têm cobertura.
Portanto, nos períodos que estão se aproximando aqui de frio, outono, inverno, final de outono, começo de inverno, elas já param, param de funcionar. E tem pessoas que usufruem desse serviço, fazem atividades físicas nessas piscinas, que não podem fazer outras atividades por indicação médica. E complementando essa indicação que nós fizemos, nós sabemos que a prefeitura já está fazendo o levantamento, já está com o relatório completo de todos os equipamentos, bombas, equipamentos das piscinas municipais, e já está começando um estudo para possível progressiva cobertura dessas piscinas. Fechamento seria muito importante. E nós estamos também indicando a implantação, indicamos à Prefeitura Municipal, a indicação número 2486-2018, indicamos à Prefeitura Municipal a implantação programada de sistemas de energia solar fotovoltaica em coberturas de equipamentos públicos esportivos. Né? São equipamentos que você faz o telhado, o próprio telhado das coberturas. Existe já o equipamento fotovoltaico adequado, que ele serve como cobertura, como se fosse o telhado mesmo, onde você capta energia solar, tanto para aquecimento quanto para geração de energia solar. E tranquilamente a cobertura de uma piscina daria para você usar a energia não só para a piscina, mas para todo o poliesportivo, gerando economia. Então aqui na nossa justificativa, nós fizemos dessa seguinte forma: os equipamentos públicos esportivos exercem importante papel na qualidade de vida da população, seja colaborando na promoção da saúde e lazer, seja na formação de atletas e cidadãos. Equipamentos como as piscinas, quadras, além de atender uma larga faixa etária de usuários, se destacam por demandar um consumo regular e considerável de energia elétrica, dada a utilização de maquinários e a necessidade de iluminação. Desse modo, e considerando as condições de insolação da nossa cidade, bem como que o consumo de energia elétrica detém razoável impacto no orçamento público, torna-se patente a necessidade do planejamento e implantação de medidas que visem garantir princípios de eficiência e economicidade na gestão pública. Nessa linha, e tendo em vista que os sistemas de energia solar fotovoltaica interligados às redes elétricas urbanas e integrados às edificações, exemplo dos telhados solares, vem se consolidando globalmente dentre as melhores medidas de eficiência energética, com intrínseco interesse público, indicamos à Prefeitura Municipal a implantação programada de sistemas de energia solar fotovoltaica em coberturas e equipamentos públicos esportivos. Então, essa foi uma indicação que nós fizemos, complementando a indicação anterior, que seria para a cobertura, foi para a cobertura das piscinas públicas municipais. Hoje você pode cobrir essas piscinas com equipamento fotovoltaico, gerando energia elétrica para os poliesportivos onde elas estão instaladas. Boa noite, senhor presidente, muito obrigado, Deus abençoe a todos, obrigado pela oportunidade. Muito obrigado ao nobre vereador Calazans Camargo, agradecer a presença do aniversariante do dia, nosso amigo Landulfo Brito. Meus parabéns, Lano Brito, que Deus abençoe você, jornalista Lano Brito, sempre acompanhando as sessões aqui da nossa Câmara Municipal, hoje comemorando mais um ano de vida. Que Deus abençoe, muita saúde para você. Parabenizar nosso amigo Daniel, também é corintianismo Daniel, que sempre presente aqui na sessão, acompanhando e sempre brigando pelos PCDs de São José dos Campos. Seja bem-vindo, Daniel. Próximo vereador inscrito para fazer uso da tribuna é o vereador Fernando Petit, do PSDB. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 5 minutos, nobre vereador Fernando Petit. Boa noite, presidente Ciborgue, boa noite aos vereadores, boa noite a todas as pessoas presentes aqui na Câmara Municipal.
Boa noite aos funcionários e a todos os telespectadores da TV Câmara. Corrigindo já o Ciborgue ali na fala dele, né? É minha primeira sessão como vereador do MDB de São José dos Campos. Mas esse é o assunto que me trouxe à tribuna hoje. A plaquinha ainda está... Tá com o antigo partido, mas é problemas técnicos aqui, a plaquinha já vai ser alterada. O que eu queria aqui vir falar, queria agradecer muito. Foram 14 anos de PSDB em São José dos Campos, partido que me acolheu, partido que eu tive a oportunidade de participar da executiva desde o seu início, desde a minha primeira participação, desde que eu cheguei no PSDB em São José dos Campos. Tive grandes parceiros dentro desse partido, né? Queria aqui também agradecer a todos os pares, vereadora Dulce Rita, vereador José Dimas, vereador Juvenil Silvério, vereador Sérgio Camargo e a todos os outros vereadores que eu tive o privilégio de participar, ter a mesma legislatura com esses vereadores. Faço da cumprimento desses vereadores atuais aos demais vereadores. Também agradecer a todos os líderes desse partido que me fizeram crescer, que me deram oportunidade, que apoiaram ideias que eu tive para que o partido pudesse crescer dentro da cidade e, consequentemente, fazer com que a cidade crescesse também, já que o PSDB teve a oportunidade de governar por muitos anos a cidade, voltou agora, a gente se sente nesse privilégio de ter contribuído para o crescimento de São José dos Campos, a capital do Vale. Também esse partido me deu a oportunidade de liderar a oposição, né, vereador Walter Hayashi? Num tempo que a gente teve 4 anos fora da gestão, desde o primeiro dia fazendo oposição, tendo toda a estrutura partidária, fazendo com que a gente pudesse trabalhar de uma maneira coesa, responsável, com orientação e com documentação. Queria, enfim, agradecer todo esse tempo de PSDB e também agradecer a bela acolhida que tive no MDB de São José dos Campos, desde o presidente Augusto Delfim Moreira, que nos recebeu muito bem, também do vereador Dr. Elton, que desde o começo, desde esse processo, sempre me abriu o caminho dentro do seu gabinete, né? O seu assessor Guilherme, que esteve comigo no meu gabinete, falando que não tinha oposição nenhuma à nossa chegada no MDB. Então, desde o começo, bem acolhido na nova casa, e uma nova casa que a gente enxerga que teremos um grupo muito forte, um grupo coeso, um grupo sério em São José dos Campos, para também fazer com que o partido cresça em São José dos Campos, e, consequentemente, fazer trabalhar todo esse crescimento, essa estrutura, trabalhar para o bem de São José dos Campos. Essa mudança reflete um desejo antigo que nós temos, vendo que São José dos Campos e a região precisa de mais representatividade, né? Vendo o número de eleitores que temos aqui na MR Vale, temos 2 milhões e meio de habitantes, 1 milhão e 700 mil eleitores. São José também com um quadro eleitoral que vai em torno de 450 mil eleitores. A gente acredita 499 mil eleitores. Obrigado, vereador Walter Reis, pela informação. Toda essa estrutura entendendo que a região precisa de uma representatividade muito maior. Nós reclamamos, cansamos de reclamar que os forasteiros têm voto entre 40 a 60 mil votos na nossa região, mas falta a gente apresentar mais candidatos, mais representantes, com o objetivo de fazer com que a região do Vale do Paraíba, que tem uma história política e econômica muito forte para o estado de São Paulo, possa ser melhor representada no contexto estadual. Pegando uma fala do governador Geraldo Alckmin, que agora não é mais governador do estado, ele falou na inauguração do hospital regional que, por uma curiosidade, a região do Vale Paraíba era a última região a receber um hospital regional, contando de Taubaté, Caraguá vai ter um novo, São José inaugurando o seu. E essa fala mostra muito bem que falta representatividade para a nossa região. Precisamos ampliar os quadros na região. Obrigado pela atenção, boa noite, espero que possa ter êxito nesse novo partido, que
todo mundo sabe, a gente mudou de partido, mas a linha governamental, a linha de pública, política, não vai mudar, né? O governo Felício Ramut tem o nosso apoio, né? É um governo que nós confiamos. Enquanto a gente confiar nesse governo, trabalhar com seriedade, pode contar com esse vereador, que vai ter o apoio sempre desse vereador aqui, Fernando Petit. Obrigado e boa noite. Muito obrigado ao nobre vereador Fernando Petit, do MDB. Quero aqui corrigir, né? E conforme é assessorado aqui pela mesa diretora, o presidente Juvenil Silvério já solicitou que seja trocado, mas está aguardando a documentação do partido de Vossa Excelência, para que comunique à Câmara Municipal que Vossa Excelência já foi mudado, né? Já mudou de partido, para que possa a Câmara Municipal fazer a correção, em vez da sigla PSDB, a sigla MDB. Nobre vereador, doutor Elton, do MDB. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de parabenizar o vereador Petit. A mudança dele para o partido traz mais corpo também ao partido, ao MDB. E diante de tudo isso, o MDB agora vai também regularizar também o pedido. Por meio do gabinete, nós vamos fazer a mudança da placa, nominando aí o partido do qual ele faz parte. A ideia de vir agora para o MDB não é de dividir, é de somar, e nós vamos continuar construindo junto com o governo, atual governo. A ideia é que ele também possa estar trabalhando e crescendo também na questão da sua carreira como político aí em nossa cidade. Então, Deus abençoe você. Como líder agora do PMDB, eu vou regularizar adequadamente os trâmites aí para a colocação do partido, ok? Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado ao líder do MDB, doutor Elton. Com a palavra, nobre vereador Walter Hayashi, líder, presidente e professor do PSC. Obrigado, presidente. Quero saudar a mesa diretora dos trabalhos, as vereadoras, vereadores, público presente aqui em nossa galeria, aqui no nosso plenário. Mas, senhor presidente, eu queria cumprimentar o vereador Petit da Farmácia Comunitária pelo seu trabalho que desenvolve aqui em São José dos Campos. Ele é uma pessoa, você viu, vereador Petit, você é uma pessoa muito compromissada com aquilo que lhe é outorgado. Então, você tem uma missão agora diferente. E se você pegar a trajetória do Petit, né? Primeiro o Petit pai, agora o Petit filho, já há 14 anos, né, Petit? Veja só a brilhante carreira, né, que você tem feito. Você foi líder do governo Eduardo Cury, né, também, né? Então, e agora, mais recentemente, né, e sempre um vereador atuante, sempre um vereador irmanado, né, com as decisões partidárias. Chega um momento que a gente tem que tomar uma decisão, às vezes até difícil, porque você cria no seu entorno, né, que você acaba fazendo parte dele, desse entorno maior, né, e às vezes você sente a dificuldade de sair para buscar novos desafios. Por quê? Por causa da amizade, por causa dos embates, por causa dos projetos, né, juntos trabalhados. Então, tem uma dificuldade até pelo lado sentimental. Mas também a vida nossa é feita de decisões. E uma pessoa, quando toma uma decisão, né, é porque ela quer melhorar alguma coisa. No seu caso, é melhorar a participação da nossa cidade no contexto estadual e nacional. Você tem um grande desafio. Eu já fui do MDB, quando chamava MDB de um lado, Arena de outro. Então, tenho boas recordações do MDB. Depois virou o PMDB.
lembro, em 82, que o Franco Montoro virou governador do estado, e tendo como vice o Orestes Quercia, e depois o Orestes Quercia virou governador de São Paulo. Naquele ano de 82, o PMDB praticamente fez todos os estados, governadores de todos os estados. Então o PMDB é uma força pujante aqui no nosso país. Tem, como todos os partidos, aquelas pessoas que são inconvenientes. Não vou citar nome nem dizer o que fez, mas tem que conviver com isso. Não pode pegar o cheiro disso. Então você que tem uma brilhante carreira como vereador, agora vai para um desafio maior, que você é pré-candidato a deputado. E como bem você disse, talvez falte representatividade política da nossa cidade no âmbito estadual. No federal, estou muito satisfeito com o Eduardo Cury, mas no âmbito estadual, carece de uma representatividade mais presente, mais enfática. Veja bem a vereadora Renata Paiva, que comprou uma briga que era, na verdade, do deputado, que é a questão da transposição do sistema Cantareira, né, vereadora Renata Paiva? Então, eu fico imaginando o seguinte: São José com 499 mil e caquerada de eleitores, fazendo as contas, dá para eleger 6, 8 deputados estaduais. Mas é difícil, porque forasteiros vêm, levam os votos daqui, e muitos deles, né, nem um obrigado fala para a cidade. Graças a Deus, aqueles que eu pude ajudar um pouquinho trouxeram emendas para a nossa cidade. Então, essa sua jornada, né, que eu sou, além de um companheiro de vereança, sou um amigo seu, sou um colega seu, e acompanho a sua trajetória. E por isso, Petite, decisão tomada, decisão difícil, mas decisão tomada. Desejo a você sucesso no MDB e que você continue trazendo muitas alegrias para os nossos munícipes. É o que eu desejo para você. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem lembrado pelo nobre vereador Walter Hayashi, bem explanado, né? A nossa cidade de São José dos Campos, pelos cálculos aqui, ainda falta um mês para a transferência de títulos e as pessoas retirarem o primeiro título, poderá ultrapassar, vereadora Renata Paiva, os 500 mil eleitores. 500 mil eleitores é muita responsabilidade para a nossa cidade. O Vale do Paraíba tem uma responsabilidade muito grande e precisa estar melhor representado. Hoje, a nossa região tem o deputado Afonso Lobato como deputado estadual, o deputado Hélio Nishimoto, mas falta uma representatividade maior, um número maior e pessoas, né? O deputado Afonso Lobato anda bastante, cobra bastante, anda bastante, mas precisamos de mais gente, né? Deputado federal hoje, 2 deputados federais, né? Deputado Flavinho e deputado Eduardo Cury, porque a deputada Poliana, ela não é mais deputada, certo, vereador Walter? Ela voltou, ela perdeu o mandato porque o deputado titular voltou para o lugar. Então hoje a região do Vale do Paraíba com 2 deputados federais e 2 deputados estaduais. A nossa região precisa ter uma representatividade. Por isso que a gente sofre aqui, os vereadores, com problema de saúde, problema de segurança, que são problemas que o governo estadual tem que nos auxiliar. Mas bem lembrado pelo professor e vereador Walter Hayashi. Com a palavra, vereador Wagner Balheiro, do PT. Estou correto, né? Do PT, porque todo mundo está mudando de partido e o Wagner continua no PT. Senhor presidente, eu estou no PT, eu acho que desde 1995. Então tem lá 23 anos já de filiação, né? E quero dizer que eu acho que, até independente da questão da representatividade, a questão do legislativo tem várias funções, mas o governador, ele tem a obrigação de olhar aqui para a região do Vale, independente da representatividade. Óbvio que a representatividade ajuda. Você ter mais peso político, né, ter mais deputados estaduais, federais na região, dentro do modelo que é hoje colocado de funcionamento de Assembleia Legislativa ou até do Congresso Nacional,
com a história das emendas, com a história da representatividade e com a questão da que tem até a emenda impositiva, até inclusive agora no Estado, né? É, nós temos melhores condições para a região. O Estado tem que atender a região independente disso. Mas eu vim aqui também para dizer algumas palavras ao vereador Fernando Petit. Eu tenho certeza, Fernando, que não foi uma decisão fácil. Eu acho que uma coisa que hoje nós temos que engrandecer quando a gente vê um político tendo é coerência. Quando a pessoa tem uma linha de atuação, que tem ali toda uma sequência de trabalho, uma linha de defesa política, hoje a nossa política, infelizmente, está mostrando que essa parte coerência tem sido uma coisa muito sendo desvalorizada, né? Então, quando nós temos políticos coerentes, até independente da linha de pensamento, tem políticos que pensam na linha mais à esquerda, outros pensam mais à linha à direita, outros de centro, mas que tem ali uma sequência na sua postura, na sua maneira de atuar, né, no legislativo, dentro de um histórico, de um perfil político, e vem mantendo essa coerência. Eu vejo isso no vereador Fernando Petit. Tenho amizade, já tivemos parcerias junto, mesmo estando em campos opostos, e acho que o que faz isso acontecer é porque a gente tem o respeito e a coerência na linha de atuação, e com isso você ganha até confiança para realizar o trabalho. Eu desejo sucesso nessa nova empreitada, Petit, porque eu sei que não deve ter sido fácil. É um processo difícil, né, essa questão de troca de partido, principalmente porque você tem coerência naquilo que fala e naquilo que faz. Essa mudança realmente está acontecendo. Eu espero que seja para o melhor para a sua carreira política. Desejo sucesso nas novas missões aí que terá pela frente, né? Que o partido que você está entrando agora possa te acolher e desejar que você continue aí num futuro brilhante na carreira, seja no Legislativo, aqui de São José ou em outras etapas. E colocar aqui a possibilidade de São José ou do Vale do Paraíba ter outros representantes é fundamental. Eu não vou deixar aqui de dizer também, de tirar um... Porque, olha, eu acho que até o PSDB poderia ter um segundo candidato, sim. Porque o primeiro está ruim demais, viu? O primeiro não faz nada. Eu não vejo ele em um evento, eu não vejo ele em nada, né? Não, a Dulce pode ser a segunda. Mas falta do deputado estadual do PSDB, pelo menos, aparecer. Eu falo isso porque eu moro ali na região leste, região da Vila Tesouro, Vila Industrial. Eu acho que eu passei esses 4 anos, eu não vi um folheto, uma prestação de conta, eu não vi nada. Nada, absolutamente nada. Então é mais do que legítimo nós termos aqui outros representantes que possam estar aqui atuando pela região e discutindo temas importantes na Assembleia Legislativa. Aproveitar, senhor presidente, até porque foi a pedido de alguns trabalhadores. Eu fui ali no final do trabalho da SEI, eu fui com um grupo de trabalhadores, me pediu ali para vir falar da preocupação que eles têm. Eu estou vendo que tem uns colegas ali presentes. Eles me pararam ali no hall sobre a questão daquela legislação municipal que votamos dos 80% de mão de obra local. E a reclamação é a história da Impave, que está fazendo a Via Cambuí, o consórcio onde está a Impave, que está fazendo a Via Cambuí, e a questão da Revap, as duas empresas que estão com obras nas cidades, e aquela reclamação de sempre, que estão contratando mão de obra de fora e não estão fazendo a contratação de mão de obra local conforme determina a lei que nós temos no município. Eles colocaram isso para mim lá e disseram, e eu estou, na verdade, só repassando o recado aqui, de que na quinta-feira vai vir um grupo grande, né? Quinta-feira eles vão vir com um grupo grande, com uma comissão formada para tentar conversar sobre esse assunto, para garantir que os empregos sejam dados para os trabalhadores de São José, que é o desejo de todos nós, né? Que votamos favoravelmente naquela legislação, a gente espera que a legislação seja cumprida e esses empregos sejam garantidos para os trabalhadores de São José. Esse assunto, só para lembrar o nome do vereador Wagner Balieiro, vários vereadores, vereador José Dimas, tanto o vereador Walter Hayashi,
vereador Ciborgue, vereador Lino, vereador Marcão. Nós já conversamos isso com o secretário Alberto Mano Marques a respeito dessa legislação. Temos cobrado isso, vários vereadores, vereadora Dulce Rita também, na última quinta-feira, cobrou isso do secretário Anderson. E nós estamos constantemente conversando isso com o secretário Alberto Mano, né, a respeito dos empregos, vereadora Renata, que precisa trazer para a nossa região e para as pessoas da cidade. Renata, vereadora Renata, vou dar a palavra para a senhora. E o próximo orador já poderia se posicionar, vereador Lino Bispo, que tem vários assuntos hoje pertinentes para ser tratado ali na tribuna. Boa noite a todos, vereadores, vereadoras, mesa dos trabalhos, funcionários dessa casa, público que nos acompanha na galeria, que nos visitam aqui no plenário e que também nos acompanha pela internet e pela TV Câmara. Vereador Fernando Petit, já fomos colegas de partido, né? E sabe da minha relação com você também, de amizade, né? E tenho por você realmente um carinho e um respeito muito grande, pela forma como você sempre se conduziu, né, na vida pública, com coerência, com ética, com comprometimento. E eu quero também te parabenizar aí, né, e te cumprimentar pela tua decisão. Eu imagino o quanto foi difícil, né? Eu imagino, eu que estou há 20 anos no mesmo grupo político, né, se eu tivesse que tomar uma decisão hoje de sair, né, como seria difícil, né? E a gente sabe que, infelizmente, hoje a gente vê a troca de partido acontecendo, que as questões são mais o fisiologismo do que a questão do idealismo mesmo, né? Que não é o seu caso, eu sei, e que sai para um grande desafio, né? Eu entendo também da necessidade, quero aqui ratificar as suas palavras, né? Porque é inadmissível que uma cidade com um colégio eleitoral como nós temos, de 500 mil eleitores, um Vale do Paraíba, com praticamente 2 milhões de eleitores, né, tem apenas 2 deputados estaduais, 2 deputados federais. Nós temos aqui o amigo Claudinho, que é da região de Presidente Prudente, que nos visita nessa noite. Seja sempre bem-vindo a essa casa. Que sabe que a região dele, né, tem lá 7, 8 deputados federais, estaduais, como a de São José do Rio Preto, como a região de Bauru, né, a região de Sorocaba, né, é um grande número de deputados federais e estaduais. Uma região que não tem representatividade é uma região que não tem voz. Uma região que não tem voz, infelizmente, não tem vez também. Com certeza, a gente vai estar sempre ficando em última prioridade para as demandas que são apresentadas ao nosso governador, ou seja, também para o governo federal. Então, nós precisamos realmente nos conscientizar disso, né, e unir, né, as forças políticas da cidade, né, assim como a sociedade civil organizada, a população de uma forma geral, né, e votar em candidatos realmente que tenham compromisso com a cidade, né, que tenham compromisso com a nossa região, né, para que a gente possa ampliar essa representatividade, né, e priorizar aí os investimentos para a região. Porque senão os votos acontecem, mais de 100 mil votos foram levados de São José dos Campos por candidatos de fora. Só que as obras também vão embora, os investimentos também vão fora. E bem colocado aqui pelo vereador Walter Hayashi, eu sei das dificuldades que eu enfrentei ao longo desses últimos 10 anos, defendendo aí a bacia do Rio Paraíba do Sul contra a transposição, né, para o sistema Cantareira, que aconteceu sem que um deputado nosso, infelizmente, deputado estadual nosso, fizesse qualquer tipo de argumentação com o governo estadual, seja por uma negociação, trazendo contrapartidas para o Vale do Paraíba, né? Afinal, água, né, é um recurso hídrico limitado, finito, mas também ele é, do ponto de vista estratégico, extremamente importante para o desenvolvimento econômico de uma região. Nós sabemos que uma região que não tem água é uma região pobre.
entendeu? Do ponto de vista das indústrias, do emprego, da geração de renda, né? A região de Campinas, a região de Piracicaba, que infelizmente pelo sistema Cantareira, né, enfrentam uma crise hídrica já de muitos anos, e infelizmente nada foi feito pelo governo do estado até então para poder construir mais um reservatório que já era compromisso dele desde a crise de 2000, isso passaram-se 15 anos e não aconteceu, fomos obrigados a ceder água daqui do Paraíba, sendo que nós já temos o maior compromisso do Brasil com o Rio de Janeiro, e agora nós atendemos duas grandes regiões metropolitanas a custo zero, sem ter um centavo de contrapartida, ou de medidas compensatórias, ou sequer de uma medida de contingência, caso a gente venha passar por uma crise extrema, que ainda corremos esse risco neste ano. Porque o inverno se aproxima, o período de estiagem, segundo se prevê pelo INPE, será intenso. Né? Nós já estamos numa condição desfavorável dos nossos reservatórios aqui no Vale do Paraíba, na bacia do Rio Paraíba, e o sistema Cantareira já começa a apresentar dados piores do que foram apresentados em 2014. E, infelizmente, vereador Fernando Petitti, nós não temos deputados que venham defender a nossa região para que a gente possa, entendeu? Neste momento que a gente ainda enfrenta, né, a possibilidade de uma crise hídrica, nenhum argumento de garantia para a nossa região do Vale do Paraíba. Então, o senhor tem toda a razão nessa sua fala, na sua defesa, vereador. E nós precisamos realmente conscientizar a nossa população de que é preciso votar em candidatos da cidade, em candidatos que, de fato, sejam da região do Vale do Paraíba e que tenham um compromisso com a nossa população. Muito obrigada, senhor presidente. Muito obrigado, nobre vereadora Renata Paiva. Lembrando que após o vereador Lino Bispo do PR, é isso, né, vereador? Do PR, Vossa Excelência também fará o uso da tribuna Álvaro Gonçalves. Então, nobre vereador Lino Bispo, tem um tempo regimental de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente nas galerias dessa casa, quero cumprimentar aqui os senhores professores da rede estadual que se fazem presente aqui na noite de hoje. Quero aqui cumprimentar o jornalista e radialista Lano Brito pelo seu aniversário no dia de hoje, que completa uma marca bem forte, né, no sentido daqueles carros antigos, que o 69 é um dos carros bastante cobiçados. Perguntei para ele, está fazendo justamente 69 hoje, não é? Essa idade aí é realmente a idade dos fortes, viu, Lano? 69. Então, senhor presidente, me traz nessa tribuna hoje, né, algumas colocações que gostaria de fazer, que nós tivemos aí apresentando algumas reivindicações nossas com relação à nossa cidade. O ex-governador Geraldo Alckmin, estando no nosso município a semana passada, eu levei pessoalmente ao governador uma reivindicação dos moradores. Aí, Renata, você tem razão quando você fala que está faltando para nós mais representantes. É lamentável você ver as nossas escolas estaduais apontadas em algumas matérias do G1, do Jornal Vale, escolas escoradas com pontaletes, né, para segurar o teto da escola. Nós precisamos, de fato, estar aproximando o munícipe do poder público. E o governo do estado, ele fica muito distante da população. E o munícipe, ele é joseense. E acho que todos os vereadores aqui têm aquela demanda que os pais querem que os filhos estudem na escola municipal. Por quê? Estão querendo dizer que o professor do estado não é um bom professor? Lógico que não. Inclusive, nós temos alguns deles aqui na casa na noite de hoje. E sabe do que eu estou falando? Da falta, às vezes, de recurso, não é? Da falta de estrutura que a escola estadual não tem. E aí a gente está colocando o nosso munícipe num prejuízo, porque ele paga os seus impostos em São José dos Campos, na nossa cidade, e merece com que esses impostos sejam devolvidos por serviços bem prestados. Então, eu entreguei a semana passada ao governador a matéria do jornal que estava dizendo sobre
escola escorada com pontalete de madeira segurando o teto. Espero que essa atitude possa sensibilizar o secretário de Educação, não é? Para que possa olhar para a nossa região, e aí, lógico, os nossos deputados precisam estar batendo na porta da Secretaria de Educação e cobrando da Secretaria de Educação as reformas que as escolas precisam ser feitas, não é? É impossível, é inadmissível a gente, numa cidade como a nossa, numa região como a nossa, a gente ter escolas nessa condição. E sem contar que nós precisamos de que os professores sejam mais valorizados. Nós precisamos que o professor, tanto da rede estadual como da rede municipal, seja de fato mais valorizado, porque são pessoas que dedicam parte da sua vida para o bem da sociedade, que é a educação das crianças, dos jovens e também dos adultos. Então, acho que é fundamental que nós, como homens e mulheres que ocupamos o poder, que a gente possa usar esse poder em benefício das pessoas que de fato mais precisam. E aqui eu falo isso porque, a semana passada, eu apresentei aqui um requerimento que foi assinado por diversos vereadores aqui nessa casa, cumprimentando aqui a atitude de alguns ministros do STF. É lógico que pode-se dizer, olha, não merece o cumprimento. Poderia não ser o caso, mas a gente está vivendo uma situação no nosso país tão difícil que o povo fica assim pedindo clamor para que a justiça possa acontecer. Aqui eu falo de uma maneira geral, não falo desse ou daquele partido, mas nós, né, precisamos atentar para uma coisa. A nossa sociedade, ela está clamando para que a gente possa, com mais seriedade, com mais competência, com mais honestidade, tratar a coisa pública. Porque quando a gente vê que falta, de repente, um remédio, falta uma cirurgia, falta um médico para atender, isso, na maioria das vezes, está ligado à falta de gestão pública, que passa pela competência e a honestidade. Quando fala assim de candidato de fora, vereadora Renata, eu, de uma certa forma, concordo quando a gente, de repente, traz alguém de fora, mas que esse alguém de fora não só leve o voto da nossa cidade, mas que ele possa trazer benefício para a nossa cidade. Então, a gente vê aqui pessoas que não tiveram, que tiveram votação em São José. Eu cito aqui, não é, um deputado que, do PRB, me ajuda aí, vereadora, o Antônio Bulhões, né? Não é de São José, mas mandou um volume grande de emendas para São José. Eu acho que está dentro do estado de São Paulo, não é? Está dentro do estado de São Paulo. E aqui eu cito o vereador Márcio Alvino, que é do meu partido, do PR, que inclusive, como pré-candidato, nós temos um compromisso de ser parceiro. Ele já, sem ter tido voto na cidade, ele já apresentou mais de 1 milhão de emendas para São José dos Campos. Isso é sinal de comprometimento com a nossa cidade. E esta verba diretamente para a saúde de São José, não é? Então, eu acho assim que nós precisamos cobrar, sim, trabalho, precisamos cobrar investimento na região, mas precisamos ser cobrados e cobrar também dos homens e mulheres que ocupam o cargo público a honestidade, que eu vejo que é a razão da gente estar aqui, é trabalhar com transparência, é trabalhar em busca do bem comum. Não é a gente fazer do poder um benefício próprio. Não, o poder é para ser exercido para o povo. Essa casa tem, não é, esse lema, não é, que todo poder emana do povo. E realmente o poder emana do povo, e ele precisa estar para o povo. E eu quero, então, aqui dizer que nós, no nosso trabalho de vereador, a gente tem feito um trabalho próximo com a comunidade, próximo com a sociedade. Quero ressaltar aqui a pessoa do senhor Antônio, presidente da SAB lá do Vale do Sol, que está hoje com um problema de saúde, né? Ele teve uma queda, quebrou, não é, o fêmur. Está mesmo acamado, mas está cobrando, não é, benefício para aquela comunidade. E a semana passada eu estive reunido com pessoas lá no Centro Comunitário do Vale do Sol,
Estive reunido com corredores que usam ali a pista de corrida que tem em torno do campo do Vale do Sol. E nós tivemos vendo ali pessoas de 60, 70 anos que fazem o treinamento de corrida ali naquela pista. Nós temos então, levemos ao secretário de manutenção da cidade essa reivindicação daquela comunidade, cobrando da prefeitura manutenção na pista de corrida lá no Vale do Sol. Tivemos em reuniões com moradores do Residencial União, também reivindicando o conserto daquelas canaletas que precisam se fazer no bairro para escoamento das águas, os moradores cobrando também essas melhorias, porque os carros que têm dificuldade de transitar, é a água que fica parada, enfim, é a comunidade clamando, né, para o poder público essas ações. Eu tenho certeza que elas serão providenciadas pela Secretaria de Serviços Municipais da nossa cidade. Também estivemos reunidos com moradores do Morumbi, do Poliesportivo do Morumbi, os atletas ali que frequentam o espaço do Jardim Morumbi. Nós estivemos reunidos. Tantas indicações que a comunidade tem feito ali, nós encaminhamos para que a prefeitura possa realmente, numa cidade grande como a nossa, a gente acaba ajudando, né, os secretários a detectar os problemas que vêm assim afetando o dia a dia dos moradores da nossa comunidade. Também estivemos no Vale do Sol, no Parque Industrial essa semana, percorrendo alguns locais, a creche Zilda Arnes, que precisa ali de uma lombofaixa, não é? Que também nós já solicitamos à prefeitura. O poliesportivo do Parque Industrial, que agora retomou a construção, mas precisamos de entregar para a comunidade aquele espaço esportivo para a prática do esporte que atende tantas pessoas, não é? Aqui nós precisamos fazer um agradecimento à Secretaria de Qualidade de Vida, que voltou lá para o Palmeiras de São José, a ginástica rítmica, atendendo agora, fiquei informado agora há pouco, que quase 100 crianças, vereadora Renata, voltaram para essa atividade e as mães estavam preocupadas. Ver nos olhos da criança aquela alegria por ela voltar a fazer essa atividade. Então, nós precisamos ter essa sensibilidade, não é? De estar perto do munícipe, de estar perto da população e receber da população esse anseio que ela tem da melhoria na sua qualidade de vida. E eu quero aqui, encerrando a minha fala, senhores vereadores, senhor presidente, os professores que estão aqui na galeria solicitaram, não é, para que a gente pudesse, aqueles que quiserem, ao término dessa sessão, como é comum nessa casa, terminando a sessão, ficar para ouvir um pouco eles, a reivindicação que eles têm. Eles estão novamente com aquela situação do corte no passe que eles usam no dia a dia do seu trabalho. Existe, vereadores, professor que às vezes pega uma aula num determinado lugar. O que ele vai ganhar, vereador, para dar aquela aula, ele deixa no ônibus, porque ele tem que pagar a passagem inteira. O que eles estão pedindo? Eles estão pedindo algo que deveria ser dado, concedido com a maior tranquilidade. Eles estão pedindo essa meia passagem para que eles possam realmente ter uma condição, né, mais amena, de não ter prejuízo para trabalhar. É isso que eles estão pedindo. Então, eu quero pedir aos senhores vereadores, aqueles que puderem, que a gente possa ouvir, né, aqueles professores que estão aqui representando tantos outros nessa necessidade. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado ao nobre vereador Lino Bispo. A sua solicitação iremos ver aqui com as lideranças partidárias. Eu não vejo problema de, assim, no término da nossa sessão, podermos receber os professores aqui. Sempre são bem-vindos aqui na casa, e como Vossa Excelência já explicou e explanou muito bem, que nós podemos recebê-los após o término da sessão. Próximo vereador inscrito para fazer uso da tribuna é a vereadora Renata Paiva, nobre vereadora do PSD. Tem o tempo regimental de 10 minutos. Antes dela, com a palavra, vereador Lino Bispo. Senhor presidente, só para notificar aqui, noticiar aos vereadores, nós tivemos reunião da SEI, da Urban, do Lixo, hoje, e estamos convocando para a próxima sexta-feira, às 9 horas da manhã, aqui no plenário da casa, o senhor Boanésio Cardoso Ribeiro, para vir ser ouvido na comissão especial de inquérito
da Comissão do Lixo. Então, nós queremos aí pedir ao senhor presidente a reserva do plenário da casa para que essa oitiva possa ser feita aqui no plenário da Câmara Municipal na próxima sexta-feira, às 9 horas da manhã. O pedido de Vossa Excelência será levado à mesa diretora e a mesa, havendo a possibilidade, poderá sim ser efetuada a reunião da SEI aqui no plenário. Mas antes vamos ver o agendamento de outras atividades na casa, nobre vereador, e até amanhã a presidência dará esse retorno para Vossa Excelência. Com a palavra, nobre vereadora Renata Paiva, do PSD. Vossa Excelência tem 10 minutos para usar a tribuna. Boa noite a todos, mais uma vez. Eu gostaria de falar essa noite sobre a casa do idoso. Aqui em São José nós temos 4 casas, né, de idosos. São José dos Campos é uma referência, né, no atendimento ao idoso no estado de São Paulo e com certeza no Brasil. Nós demos um salto de qualidade na vida, né, dos idosos com o atendimento da Casa do Idoso aqui em São José dos Campos. Nós temos a Casa do Idoso Centro, a Sul, a Leste e a Norte. E eu estou sempre visitando a Casa do Idoso, primeiro porque eu tenho uma empatia muito grande com a pessoa idosa e também sou representante, né, de boa parte das entidades sociais aqui de São José dos Campos, né, e a gente está sempre conversando, dialogando com a população para entender aí as demandas, né, as dificuldades e aquilo que a gente tem avançado, né, em nossa cidade, atendendo aí o idoso. E hoje eu estive visitando o Centro Dia, que é a casa que hoje nós temos o Centro Dia na Casa do Idoso Norte, que a partir de ontem foi implementado. Temos o Centro Dia na Casa do Idoso Leste, na Casa do Idoso Sul, e o prefeito deverá implementar na Casa do Idoso Centro, contemplando aí 160 idosos. Na Casa do Idoso Norte serão também contemplados 40 idosos, iniciou ontem as atividades, né, do atendimento. Nós já temos 12 idosos, né, idosos, é claro, com limitações, né, com uma série de dificuldades, né, de mobilidade ou de fala, enfim, que terão um atendimento especializado, né, eles são referenciados pelo CREAS, né, que é um atendimento especial social, né, diferentemente do CRA, que é um atendimento básico. Né? Aqui é um espaço onde eles se encontram diariamente. Ali tem diversas atividades, né? Hoje mesmo estava uma equipe da Secretaria de Esportes dando habilidades esportivas na área de reabilitação, né? Foi muito interessante poder estar assistindo. A próxima, Miltinho, por gentileza. Nós temos também o atendimento de transporte, né, tanto da casa, buscando diariamente, né, porque tem atendimento de segunda a sextas-feiras, das 8 às 17 horas. O idoso ele permanece o dia todo na casa do idoso. E ele a própria casa do idoso tem uma van, né, que adaptada, que o busca na sua casa e depois o leva de volta no final da tarde. Ele passa o dia todo em atividades, né, em oficinas. Também tem um horário para descanso, para dormir um pouquinho, né? O próximo, aí é onde eles também recebem as refeições diárias. São 5 refeições dia, né? Além do café da manhã, do almoço e do jantar, também tem frutas, sucos, uma série de outras refeições intermediárias, né, que com certeza eles com muita dificuldade teriam acesso em suas casas, porque tratam-se de pessoas extremamente carentes, né, que se encontram em estado de isolamento, né, dentro das suas casas,
né, eles são analisados e acompanhados aí pelo CREAS, né, quando eles são referendados, passando dentro das suas limitações que cada um tem. Eles têm terapia ocupacional, têm oficina de memória, têm música, têm esporte terapêutico, como eu vi hoje. Tudo isso para ressocialização, inclusão e reabilitação, né? Porque é a casa do idoso, né? Realmente promovendo, né, todas essas atividades, inclusive o transporte para esses idosos. Serão 160 idosos, né, que serão assistidos e atendidos sem que seja institucionalizado. Isso é muito importante, porque, diferentemente de um idoso que permanece 24 horas dentro de um equipamento público, né, que ele teria aí o afastamento familiar, ele não, ele tem todas essas atividades, toda essa ressocialização, né, além da equipe que o acompanhará dentro da casa do idoso, né, ele volta para sua família, fortalecendo aí o vínculo familiar, o vínculo afetivo. Isso é extremamente importante, e também potencializando a autonomia desse idoso, né, a sua reabilitação e o seu empoderamento, né, e isso com certeza vai trazer para ele uma outra perspectiva, uma qualidade de vida assim fundamental, que hoje ele não teria condição. Além do Centro Dia, nós também temos... só ainda falando aí do Centro Dia, né, que são idosos que estão em vulnerabilidade social, no caso, como eu falei, de isolamento, né, que sofre algum... tem seus direitos violados, tanto fisicamente, psicologicamente, emocionalmente falando, algum risco familiar... Né? Eles fazem a entrevista e são encaminhados com diagnóstico já para a casa do idoso, e assistente social do idoso, da própria casa do idoso, ela marca uma consulta com o geriatra, e aí ele já passa, após isso, fazer parte do projeto. Né? Mas nós também temos um outro projeto que é muito interessante, que começou a funcionar a partir de ontem, que é através do CRAS, né, que são o idoso a domicílio, assistência do idoso a domicílio. Serão 30 idosos que serão contemplados, né, em cada casa do idoso, e começou ali pela Casa do Idoso Norte. Esses idosos estão em estado, diferentemente do idoso que está no Centro Dia, eles estão em estado de permanência, né? Também em estado de vulnerabilidade. Uma equipe multidisciplinar, ela faz a visita técnica, né, sistemática, com assistente social, a psicóloga, a terapia ocupacional. Né? Eles fazem um planejamento dessas visitas, né, durante a semana, de forma sistemática, como eu coloquei. Essas visitas duram entre 1h30 a 2h. Precisa ter a presença de um acompanhante familiar, né? E todos esses serviços também são referendados pelo CRAS, né? Encaminhados pelo CRAS para a casa do idoso. E quem fornece toda essa equipe multidisciplinar e esse programa e esse acompanhamento é também a casa do idoso. E além do Centro Dia, além desses 30 idosos que serão acompanhados em cada domicílio, nós teremos também o grupo de idosos de 300. O que significa isso? São 300 idosos que serão divididos em 10 grupos de 30. Tá? São idosos que têm um perfil de grupo, né, e que eles serão trabalhados de maneira temática. Eles já vêm acompanhados, né, do CRAS, com orientações técnicas, né, de acordo com cada limitação, né, e também com as vocações, com os perfis que cada um deles já demonstraram.
e que também não querem fazer parte do centro de convivência, né, nas inúmeras atividades que são oferecidas lá diariamente, e, portanto, eles promovem as atividades em grupo. Né? Isso é muito interessante também, porque permite, além da convivência, o fortalecimento de vínculo, né, que é proporcionado através deste grupo. Então, nós temos aqui em São José dos Campos mais três programas espetaculares, saindo aí na vanguarda, né, de outros municípios, com o atendimento centro-dia, nas quatro casas do idoso, que faltando somente a casa do idoso centro agora para finalizar, com atendimento domicílio, que cada casa do idoso terá, e a casa do idoso norte já iniciou, né, com 30 idosos, e além do grupo dos 300, que serão subdivididos aí em 30 idosos em 10 grupos. E com isso a gente, com certeza, vai melhorar em muito a qualidade dos nossos idosos. E eu quero aqui cumprimentar, né, a Secretaria da Assistência, né, juntamente com toda a sua equipe, e todos os coordenadores aí, né, que estão à frente da Casa dos Idosos aqui em São José dos Campos, por aceitar esse grande desafio. Né? Fica aqui a nossa fala, dando realmente a nossa mensagem, no sentido que a gente precisa, embora tenhamos avançado muito nessa questão, mas temos aí, né, um grande número de idosos ainda na nossa cidade que precisam também ser assistidos. Portanto, nós sabemos que as vagas são limitadas nesses programas e que nós precisamos continuar lutando para ampliar, né, o atendimento ao idoso aqui na nossa cidade, não só na Casa do Idoso, mas também com políticas públicas na área da saúde, principalmente, né, para ampliar aí a assistência aos nossos idosos aqui em São José dos Campos. Muito obrigada, desejo aí uma boa noite a todos. Muito obrigada, senhor presidente, cumprindo aí meu tempo aí na íntegra. Muito obrigado, nobre vereadora Renata Paiva. Você deu um pouquinho, mas a senhora tem crédito nessa casa aqui. Próximo vereador inscrito para fazer o uso da tribuna é o vereador Esdras, e eu gostaria já de solicitar do nobre vereador José Dimas, o líder, que a mesa diretora nos diz que já está tudo pronto para que a gente possa votar após a fala do vereador Esdras Andrade. Muito obrigado, nobre vereador Esdras. Boa noite a todos os presentes, aos que estão assistindo pela TV Câmara, pelas nossas redes sociais. Hoje eu vim trazer um assunto muito importante, que desde quando eu entrei aqui, tenho conversado junto aos secretários de governança, a outros vereadores também, que apoiam a mesma causa principalmente. E hoje, acredito que depois dessa notícia da prefeitura, todos nós nos sentimos vitoriosos. O mérito não é nem do vereador A, nem do vereador B, nem do partido C, e sim de todos que militam pela causa e que lutaram junto ao prefeito Felício por essa conquista. Aqui ainda no ano passado, com o secretário Anderson, levando as principais demandas, e obviamente o mais necessário é a castração. É óbvio que a causa animal é muito ampla, mas a castração é o foco principal. Aqui ainda eu não havia conhecido o Centro de Controle de Zoonoses. Isso eu conheci no ano passado. Foi muito importante também essa visita. Esses dias eu estava procurando um animalzinho que precisava ser resgatado e tive a informação que o CCZ havia recolhido. Existe ainda uma deficiência muito grande na cabeça das pessoas de acharem que os animais que vão para o CCZ vão para serem mortos. E não é verdade isso. O CCZ, ele tem vários animais sob sua tutela, são castrados, vacinados, e o CCZ, ele promove campanhas de adoção. Então, esse negócio da carrocinha que leva para o CCZ para matar é uma pura mentira, e é importante que a gente mostre essa realidade até para poder aumentar o índice de adoção. Eu tenho um abrigo e sei a dificuldade que é doar um animal e principalmente de manter vários animais. Então, o CCZ sofre com o mesmo. Junto ao secretário de Saúde, levando as principais demandas a respeito da causa animal. E aí chegou a nossa notícia que anualmente
terão 8 mil castrações para os animais. Não vai ser, não teve distinção em relação a poder aquisitivo do cidadão. E como a prefeitura não vai fazer nenhum trabalho diretamente com o animal de rua, que ao meu ver é o animal que mais precisa ser castrado, eu como protetor independente, com meu projeto social e acredito que várias outras ONGs que têm um trabalho muito exemplar na cidade, vamos recolher os animais, castrá-los, cuidar dos pontos e depois novamente soltá-los na rua. Isso chama CCD, que é captura, castração e devolução. Isso porque não existe lar para todos. Então, quem puder algum dia dar um lar temporário para um animal que vai ficar na sua casa só no período de ser castrado, cuidado para tirar os pontos e depois voltar para a rua, é muito importante. Fica o convite aí a todos os vereadores, a todos os munícipes que estão assistindo. A gente também vai precisar de muito de carona solidária para as pessoas que moram em bairros carentes e não têm condições de levar o animal até o CCZ para ser castrado, para poder ajudar no transporte, porque a castração é o princípio da gente conseguir chegar um dia a ter, andar na rua e não ver animais, e principalmente a ver respeito com os que têm animais, mas infelizmente hoje ainda não respeitam, não cuidam direito. Então o primeiro passo acredito que é a castração. 8 mil castrações anualmente não é o suficiente, é claro, mas já é o primeiro passo. Para quem não tinha nada, 8 mil castrações por ano já é um avanço gigantesco, e a gente que milita pela causa fica muito contente com isso aí. A importância da castração. A castração é uma medida eficiente para reduzir o número de animais na rua. A maioria dos filhotes gerados são abandonados e ficam vagando pelas ruas sem abrigo, sem alimento, sem água, doentes, desnutridos, acabam atropelados ou vítimas de maus tratos. 60% dos animais que eu tenho no abrigo são vítimas de atropelamento. Então, quanto menos a gente conseguir ter animal na rua, hoje em dia São José conta com mais ou menos 80 mil, tendo em vista que a última conta foi feita em 2010 e eram 42 mil animais. Depois vai chegar na continha ali e vocês vão entender. Depois, para quem quiser ver na íntegra, porque eu não vou ter tempo de ler tudo, vai estar disponível nas minhas redes sociais, alguns mitos, algumas verdades sobre a castração. Também... o que a castração ajuda? Muitas pessoas têm medo de castrar o animal porque é uma cirurgia, tem que dar anestesia, mas é uma cirurgia simples, mas muito eficaz. Eu resgatei uma cachorra essa semana que infelizmente ela faleceu, resgatei ela em Santana, porque aplicaram muita vacina anti-cio, que é ocitocina, e ela infelizmente veio a óbito. Porque ela cruzou na rua e os vizinhos foram lá e aplicaram muito, ela acabou falecendo. Mas quando não falece, gera tumor. Então é bem perigoso, a castração evita tudo isso daí. Uma das verdades é que a castração evita doença, que eu falei para vocês. Outra, o macho deixa de urinar para marcar território. Isso quando a castração é feita antes de um ano de vida do animal. Alguns mitos é que o cão fica menos agitado. Não há relação entre a cirurgia e essa mudança de comportamento. O melhor a se fazer é gastar a energia do animalzinho passeando, levando ele para um agility, fazendo um adestramento. A castração dificilmente vai evitar isso daí. A castração após a primeira cria também é um mito. Ideal castrar antes do primeiro cio, evitando a primeira descarga hormonal. Assim, evitando problemas na idade adulta e senil, diminuindo até 60% das doenças propensas. Alguns mitos também é que antes do quarto cio não é recomendada a castração, isso é uma mentira, e que também o bicho tende a engordar, também é um mito. Aqui tem mais ou menos uma tabela de quantos animais podem ser gerados, isso se a fêmea e o macho não forem castrados, e é por isso que a gente tem essa proliferação desenfreada, e a gente nunca consegue acabar com isso e fica sempre enxugando o gelo. Todo dia é um resgate diferente, é um animal precisando e a gente nunca tem um fim. Então a castração é a única medida que não é tão cara, e principalmente agora com a iniciativa da prefeitura de castração gratuita, vai ajudar muito todos os protetores, os cidadãos que não têm condições de pagar uma castração. Então vai evitar toda essa proliferação em massa. Veja ao lado as estatísticas da quantidade de filhotes que apenas um casal de animais pode originar em 10 anos. Então, em 10 anos ali, ó, são 80 mil animais gerados, 80.399.780, apenas com um casal. É claro que tem uma defasagem aí de atropelamentos, animais que ficam desnutridos, acabam morrendo, mas para vocês terem uma ideia da responsabilidade que a prefeitura assumiu em dar iniciativa nesse projeto,
de castração gratuita, que vai com certeza a longo prazo mudar a história da nossa cidade. Quem sabe chegar um dia a ser igual a Flórida, de não ter animais na rua, né? Aqui tem algumas vantagens que a castração traz. Em Ilhabela, eles começaram um projeto de castração para mostrar que não é tão fora da nossa realidade, e hoje lá não se tem mais fêmeas sem castrar na rua. Se achar uma, é porque veio de algum lugar. Eram 9 mil fêmeas, obviamente era uma quantidade bem menor do que a nossa, mas não foi impossível. Hoje já não se tem mais, e eu acredito que aqui também não seja impossível. É claro que todos os municípios aderindo a essa castração gratuita, e principalmente o governo do estado e o governo federal, um dia a gente vai conseguir alcançar esse objetivo, que é não ver mais animais na rua. Mais algumas vantagens da castração. Depois, quem quiser ler, porque está acabando o meu tempo, é só entrar no meu Instagram, no meu Facebook, que vai estar tudo disponível. E é isso, quero deixar aqui o meu agradecimento aos secretários que me atenderam prontamente desde o ano passado, e ao prefeito Felício, que desde a época da campanha, que deixou essa promessa aí que iria realmente olhar para a causa animal e fazer algo. Eu vi alguns comentários dizendo que é promessa e tal, mas eu confio muito e acredito que já foi aberto edital. Em breve os credenciamentos vão estar todos concluídos, né? E já vai ter a castração gratuita aí para a galera que tem ONG, tem que ficar pagando. Cada 10 animais que a gente castra é R$1.500. Então, se a gente tiver como não gastar com castração para gastar com ração, com tratamento, vai ser muito útil. E para também as famílias carentes que não têm condições de pagar. Muitas vezes não tem nem informação do que é a castração, da importância que ela tem, que ela traz ao animal, à vida, à saúde do animal. E é isso, quero agradecer a todos os vereadores que apoiam a causa, que também batalharam, lutaram, cobraram, que com certeza também estão muito felizes, as ONGs e protetores independentes que da mesma forma lutaram, batalharam, foram em reuniões, e agradecer ao Poder Executivo, ao Felício, por essa iniciativa, e acredito que vai mudar a nossa história aí em respeito aos animais. Obrigado pela oportunidade, presidente. Boa noite a todos. Muito obrigado ao nobre vereador, que explanou muito bem sobre as castrações que brevemente estarão acontecendo em São José. Isso, várias pessoas, né, e pessoas protetoras dos animais também, têm cobrado muito isso. E é uma bandeira de vários vereadores aqui, né, e também da saúde, que é uma questão de saúde pública. Próximo vereador inscrito é o vereador Dr. Elton, líder do MDB. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 10 minutos, né, doutor? Pois é. Tá bom. Obrigado, senhor presidente. Obrigado a todos que nos acompanham aqui na sessão e aqueles que também nos acompanham na TV Câmara. Hoje pela manhã, hoje agora à tarde, eu estive ali no Hospital Francisca Júlia. O presidente é o senhor Luiz Carlos. E eu pude estar fazendo uma visita ali e conhecendo todo o atendimento que é realizado num importante hospital de nossa cidade, que visa realizar o tratamento e atendimento aos portadores de transtornos mentais de nossa cidade e também aos dependentes químicos em São José dos Campos. Esse hospital, ele realiza o seu trabalho desde 1972, Petit. Desde 1972. É um trabalho bonito, é um trabalho onde eles realizam ali nas suas áreas, nas suas dependências, inclusive o atendimento e a internação de 90 pacientes por meio do SUS, além das internações que são onde são atendidos pacientes particulares e de convênio. Ali, nós temos trabalhando 15 médicos, né, dentre eles ali atendendo em suas alas, dando atendimento a 2.500 atendimentos ambulatoriais, onde também são realizadas oficinas terapêuticas e atendimento de todas essas pessoas. Este hospital, ele abriga ao todo 116 moradores e ainda possui atendimento com 13 residências terapêuticas. E tudo isso acontece diante também de muitas dificuldades. Sabemos que existe o grande problema do financiamento por meio do SUS,
que precisa ser regularizado, uma vez que o governo federal, ele possibilita que o governo federal traga um dinheiro por meio de uma parceria, e isso precisa ser regularizado junto à secretaria em órgãos federais. Então eu peço encarecidamente ao secretário Uruta que esteja olhando com atenção a possibilidade de, inclusive, reduzir os custos do atendimento em psiquiatria em nossa cidade por meio de verbas do governo federal. E para isso precisamos, então, das ações da secretaria. Falando em depressão, em doenças e transtornos mentais, eu gostaria de falar com vocês hoje sobre um tema importante, que é a depressão. É preciso a gente falar sobre isso. A depressão, ela afeta 322 milhões de pessoas no mundo, segundo a Organização Mundial da Saúde. E em 10 anos, de 2005 a 2015, nós tivemos um número que cresceu, e cresceu na ordem de 18,4%. No Brasil, nós temos 5,8% da população que sofre com esse problema, ou seja, 1 a cada 20 pessoas possui algum transtorno depressivo. Isso afeta um total de 11,5 milhões de brasileiros. O Brasil, ele é o país com maior prevalência de depressão na América Latina. Além disso, diante da prevalência de todas as Américas, nós somos o segundo maior, perdendo somente para os Estados Unidos, tem 5,9 e nós 5,8, ou seja, nós estamos equiparados com os Estados Unidos em relação à prevalência de quadros depressivos. E por que motivo eu estou falando sobre depressão? Estou falando porque depressão pode levar ao suicídio. E cada vez mais essa pauta suicídio tem sido levantada no meio da nossa sociedade. Foram encontrados sintomas de indicativos de depressão em 21% dos jovens entre 14 e 25 anos. E entre as mulheres a prevalência ainda é muito maior, aumentando para 28%. E isso é um trabalho que foi realizado ali pela Unesp. Além disso, em 2015, 788 mil pessoas, ou seja, um número maior do que a população de São José dos Campos, morreram por suicídio. Isso representou quase 1,5% de todas as mortes do mundo, figurando entre as 20 maiores causas de morte em 2015. O suicídio, ele é a quarta maior causa de morte de jovens entre 15 e 29 anos no Brasil, de acordo com o Ministério da Saúde. Então, em virtude disso, a pauta suicídio, depressão e juventude, adolescência, é uma pauta para ser discutida e estudada hoje. A situação em nosso país é particularmente ruim. Um levantamento realizado pela Universidade de Harvard em 18 localidades no nosso país mostra que a prevalência de depressão no Brasil é maior entre as nações, é a maior dentre todas as nações em desenvolvimento, com um total de 10,4% de indivíduos atingidos. E a taxa de mortes relacionada a episódios depressivos, incluindo os suicídios, aumentou em torno de 705%, ou seja, 7 vezes nos últimos 16 anos, segundo a pesquisa que foi realizada e apresentada pelo Estado de São Paulo. E com isso vem a pergunta: o que nós podemos fazer para diminuir os casos de depressão na infância e na juventude? Como detectar os primeiros sintomas da doença, como proceder, o que devemos falar, como agir com pessoas que mostram sinais de depressão e que podem também mostrar sinais de que ela pode ser uma possível pessoa que culmine com a tentativa do suicídio. Então, por causa disso, nós vamos fazer um seminário sobre esse assunto aqui em São José, e ele, em virtude da importância e do quanto esse tema merece a nossa atenção.
Então, o seminário de depressão na adolescência, eu coloquei aí, seminário de depressão na adolescência, ele não é um drama, é uma doença. Próximo slide aí. Depressão na adolescência não é drama, é doença. E a influência das drogas, a evolução ao suicídio, papel essencial da família. Este vai ser basicamente o tema que nós vamos abordar através desse seminário, que vai poder contar com 4 palestrantes que vão trazer a sua expertise, o seu conhecimento, para que a gente possa absorver e aprender como tratar, como diagnosticar e o que fazer diante deste papel importante. Dentre eles, uma amiga, que é a Patrícia Bezerra, ela é a vereadora da cidade de São Paulo, é a vereadora pelo PSDB, a mais votada do nosso país. Ela vai estar falando sobre depressão na adolescência, o papel e a importância da família para evitar ou tratar essa doença que atinge a todos da casa. Também vai estar uma pessoa que dispensa apresentações, que é o Dr. Fausto Junqueira de Paula. Ele é o promotor da Vara da Infância e Juventude em São José dos Campos. E ele vai estar falando sobre drogas e álcool e a influência desses males na depressão juvenil. Saiba como agir para ajudar essa geração. Outra pessoa que eu acabei pedindo e fazendo convite para estar com a gente é o Dr. Vander Filho, que eu considero um dos melhores psiquiatras de nossa cidade. Ele vai estar falando, ele é médico psiquiatra e psicoterapeuta de orientação psicanalítica. E ele vai falar basicamente sobre depressão na adolescência, mudanças físicas e comportamentais que são sinais de alerta. E, por fim, uma pessoa que está muito envolvida com a causa da prevenção e pós-venção ao suicídio, que é a psicóloga e presidente da ONG Logos Prevenção e Pós-Venção ao Suicídio, que é a Estela Ramírez Lourenço, que é uma amiga pessoal. E ela vai estar falando sobre a depressão pode levar ao suicídio. Mito ou não? Verdade? Entenda qual é o seu papel na prevenção. Então, nós já temos aproximadamente 400 pessoas inscritas. Eu peço para que aqueles que tiverem interesse façam a sua inscrição. Elas estão abertas no site www.drelton.com.br, drelton.com.br, e o seminário vai acontecer no dia 16 de abril, segunda-feira, a partir das 19 horas, aqui na Câmara Municipal. Todos estão convidados, o evento é gratuito, basta se inscrever pelo site. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado ao vereador Dr. Elton, do MDB. Esses seminários aqui na Câmara Municipal sempre são bem-vindos, né? E principalmente com a qualidade dos palestrantes. Vossa Excelência mesmo colocou que dispensa comentários, né? Dr. Fausto, nós que conhecemos ele, o trabalho que ele faz aqui em São José dos Campos. E esses dias eu vi o Dr. Fausto, ele foi numa formatura para verificar se na formatura de jovens não estava sendo comercializado bebida alcoólica. Aí eu falei assim, Dr. Fausto, meus parabéns, porque é isso que precisa ser. Ele vai à rua, ele acompanha e ele vai verificar. Esses dias ele estava comentando também a respeito de festas que estão acontecendo, em festas clandestinas na cidade, que agora é o novo foco dele, que ele vai começar a ir em sítios onde a comunidade está alugando e acontecendo algumas festas. Antes do nobre vereador Marcão, que já está bem posicionado aí na tribuna, como de sempre, no ataque ali, né? A vereadora Renata Paiva, por gentileza, vereadora. Presidente, eu queria também cumprimentar o vereador Dr. Elton. Eu também tenho trabalhado nesse tema desde o ano passado, fazendo inúmeras palestras, né? Inclusive fizemos um seminário aqui nessa casa, né? Que lotou esse plenário e foi extremamente importante, porque nós precisamos realmente discutir esse tema das doenças mentais ou das doenças relacionadas ao sofrimento, que muitas vezes levam as pessoas, né,
ao suicídio. E nós sabemos que aqui no Vale do Paraíba nós temos um grande número de pessoas que chegaram ao suicídio, infelizmente, que tentaram o suicídio. Semana passada nós tivemos um jovem de 17 anos, no sábado passado, que se suicidou. Né? Também tivemos essa semana uma jovem, uma adolescente de 15 anos que tentou o suicídio. Felizmente não veio a óbito, mas nós temos inúmeros casos que chegam todos os dias no nosso gabinete, porque nós temos trabalhado esse tema já há algum tempo, e a gente percebe que a população, né, de uma forma assim, geral, está muito doente. E a gente sabe que a doença começa emocionalmente. Depois ela acaba na enfermidade física, entendeu? Mas nós precisamos, vereador Marcão, trabalhar junto ao governo realmente para que haja políticas públicas, né, ampliando os programas, né, de atendimento à saúde mental, né, como psiquiatras, psicólogos, enfim, para que a gente possa atender a demanda que nós temos hoje no município, que é muito grande. Eu tenho vários profissionais que têm atendido pessoas que a gente tem encaminhado, né, gratuitamente, como voluntários, porque são principalmente jovens, adolescentes de 14, 15 anos, que infelizmente se cortam, se automutilam, né, que chegam a extremos. Por quê? Porque não sabem lidar com o sofrimento. E a gente pergunta, por que que isso está acontecendo? Né? Por que que as pessoas estão chegando a esses extremos? Infelizmente, os pais hoje, diferentemente da minha época, da tua época, vereadora dos Rita, de outros aqui, onde a gente tinha muitos irmãos, né? Os pais não conseguiam dar tudo aquilo que a gente gostaria de ter. E ele dava o quê? Atenção, educação, amor e o mínimo que ele podia para que a gente pudesse ter uma condição digna de vida. Hoje não, hoje o que os pais fazem? Eles tentam proteger o filho o máximo que podem, né? Eles tentam suprir os filhos, né? Porque muitas vezes o pai trabalha, a mãe trabalha, não tem tempo para o filho, né? Devido aos compromissos diários, né? E para suprir a ausência, né? Eles acabam que atendendo o filho em tudo aquilo que ele necessita. Tem crianças com 3, 4 anos que já tem um iPad nas mãos. Né? Tem crianças com 7, 8, 10 anos de idade que já tem um iPhone na mão. Entendeu? Às vezes o pai não consegue, sequer para ele, sendo para o trabalho dele, mas ele faz questão de dar para o filho. E isso faz com que o quê? O pai, eu estava vendo, doutor Elton, esses dias, uma psicóloga falando no programa da TV Novo Tempo, que os pais têm a obrigação de introduzir a frustração nos filhos. Ou seja, dizer não. Entender que quais são os limites que a criança tem, que o adolescente tem. Infelizmente, quando o filho chega na adolescência, na juventude, entendeu? E ele enfrenta o mundo e o mundo começa a dizer não para ele, entendeu? Ou ele enfrenta, muitas vezes, perdas, decepções, frustrações, ele não sabe lidar com esse tipo de sofrimento. E aí ele acaba, muitas vezes, cometendo o suicídio, ou se automutilando, ou fazendo, indo para a droga, para o álcool, né, para as outras. Então nós temos que realmente discutir. Tá de parabéns, doutor Elton. Vereadores dessa casa também devem trabalhar nesta questão, principalmente cobrando do nosso prefeito e do secretário da Saúde que amplie políticas públicas para o atendimento das doenças mentais, da saúde mental. Muito obrigado, tem muita gente, infelizmente, que está precisando e, infelizmente, não tem atendimento na nossa cidade. Muito obrigado, vereador. A senhora tem razão. Pedi aos vereadores aqui no microfone à parte que sejam breves, porque a gente vai ter que entrar em tramitação. A gente vai ter que entrar em sistema de votação. Eu vou permitir ao nobre vereador doutor Elton um minuto, por gentileza, e depois... Então, por gentileza, vereador. Pode ser o senhor, então. Senhor, vereador Petit, um minuto, por gentileza. Rapidamente também, é um assunto que me interessa muito, trabalho muito para isso. Eu vim falar dois pontos aqui. Quando você falou do Francisca Júlia, inaugurado em 72, meu pai foi um dos fundadores do Francisca Júlia. Eu passei muita parte da minha infância estando lá, vendo meu pai trabalhar também. Depois ele foi trabalhador e sei do belíssimo trabalho que o Francisca Júlia faz.
Parabéns por esse primeiro seminário que você vai fazer. Já está na minha agenda, vou participar até para conhecer um pouco mais. E também através do nosso trabalho aqui na Câmara, na Casa, a gente também ter mais informações. Aqui o pessoal está ventilando, é do meu partido, sim, é o líder do meu partido. Eu vim parabenizar porque esse assunto me interessa muito. O ano passado a gente ajudou muito o Setembro Amarelo, mas a depressão, que é um tabu para muitas pessoas, ela tem que ser discutida, falada, conversada, trabalhada o ano todo. Não precisamos esperar Setembro Amarelo para falar disso. Parabéns pela iniciativa. Muito obrigado, nobre vereador Fernando Petite, do MDB. Agradecer a presença do nosso diretor, assumindo a secretaria aqui, o Ademir. Muito obrigado, Ademir, sempre presente, conversando com todos os vereadores aqui, vendo as demandas aqui da população aqui, fazendo um belo trabalho lá frente à Secretaria de Manutenção. Também agradecer ao nosso amigo Leandro Rai, que também está aqui presente aqui, conversando com os assessores aqui. Doutor Elton. Rapidamente, só fazendo uma correção. Eu falei que, para quem tiver interesse, fazer inscrição, o pessoal do gabinete me avisou. Já estamos com 600 inscrições. Então, para quem ainda falta muito pouco, quem for fazer inscrição logo, porque já vai encerrar. Tá ok? Obrigado. Muito obrigado. Com a palavra, nobre vereador José Dimas, líder do governo. Então. Senhor presidente, gostaria de fazer os seguintes pedidos. Primeiro, que a votação seja em bloco e também a inclusão de alguns outros documentos. Requerimentos números 1147, 1150, 1151, 1203, 1207. E a inclusão 1204? Ok, corrigindo, 1204. As indicações números 2687 até 2691, 2693 até 2697 e 2730 até 2738. E também a inclusão das moções números 24, 25 e 26. Votado. Informo a todos os presentes que, nos termos regimentais, a votação das proposituras se dará de forma simbólica. Seguindo aqui o pedido do vereador José Dimas, em votação do pedido verbal do vereador José Dimas, a inclusão. Eu gostaria de solicitar que o nobre vereador Calazans pudesse me assessorar aqui durante a votação. Aqui nós estamos só no projeto para dar inclusão aqui, Amélia, e dar a votação para não ter problema. Em votação, o pedido verbal do vereador José Dimas para a inclusão dos requerimentos, moções e indicações nesta noite. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Em votação, agora, o pedido verbal do vereador Lino Bispo, solicitando o plenário para sexta-feira, para o acontecimento da SEI, conforme foi colocado isso para o vereador, iremos votar o requerimento e, se tiver a data e a possibilidade, a mesa diretora irá atendê-lo. Então, em votação, o pedido verbal do vereador Lino Bispo. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhuma manifestação contrária, senhor presidente. Aprovado por unanimidade o pedido verbal do vereador Lino Bispo. Em votação também o pedido de destaque.
Libera o som. Eu quero pedir destaque ao requerimento 26/2018. A moção 26/2018. Com a palavra, nobre vereadora Amélia Naomi. Senhor presidente, a minha moção 26 manifesta apoio e congratulação aos eminentes ministros do Supremo Tribunal. Se um vereador quer ser contra, vai votar contra e eu vou, não tem problema nenhum, mando pelo menos para a secretária, rejeitado, e põe o nome do vereador, ele que se vire depois. Com a palavra, nobre vereador Wagner Balheiro. Senhor presidente, eu queria só aproveitar a oportunidade também. No dia de ontem, segunda-feira, nós tivemos aqui em São José, na Câmara Municipal, e eu fiquei surpreso porque eu passei ali no hall e vi ali o papel escrito lá, o assunto de uma audiência pública da Arcesp sobre revisão tarifária da Sabesp. E falar, eu vou cancelar o que eu estava de compromisso aqui para ir participar dessa reunião. Cheguei na reunião, estava uma audiência pública, que em tese é para ir população, sociedade civil organizada, entidades, sindicatos, tal, tal, tal. Não tinha ninguém, né? Só estava eu lá e mais o grupo que era da Arcesp e o grupo da Sabesp. E um assunto de tamanha importância, com tanta discussão com relação ao valor novo da tarifa da Sabesp, metas de contrato, discutindo que itens que teriam que entrar na questão de avaliação de qualidade do sistema de água. Interessante o debate, com bastante conteúdo e nada de divulgação do assunto. Né? Eu, inclusive, coloquei ali alguns questionamentos, aproveitando a oportunidade aí com relação à questão do contrato aqui da Sabesp, mas eu acho que eventos como esse que aconteceram dentro da Câmara era importante ter um apoio até na divulgação. Pelo jeito foi uma iniciativa da Arcesp, né? Mas o assunto com uma profundidade interessante foi assim, uma apresentação de técnicos da Arcesp, depois entrou o pessoal da Sabesp, estavam rebatendo os números, discutindo índices, nobre, de vereador, ajuste, enfim. É que nós estamos no meio de uma votação, eu gostaria de solicitar. E aí era só falar sobre esse assunto. E para dizer que eu acho que é importante ter mais divulgação de temas como esse. E conforme aí conversado já até com o líder de governo, gostaria de solicitar aí o destaque da moção número 23, o pedido de destaque desta moção. Ok. Em votação, o pedido verbal de destaque da moção solicitada pelo nobre vereador Lino Bispo. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem.
só para orientar os vereadores, que agora nós só estamos pedindo a inclusão, solicitando a inclusão para que os dois requerimentos possam ser votados, para que a mesa diretora possa dar continuidade ao trabalho. Então, primeiro vou novamente repetir, a solicitação da inclusão da moção número 23 do vereador Lino Bispo. Os vereadores favoráveis para a inclusão da moção na pauta permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Correto, a inclusão de destaque. Os vereadores, agora o pedido de inclusão da moção de destaque pela vereadora, pelo vereador Wagner Balheiro, que é a moção número 23. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Ambas as moções estão autorizadas a tramitarem, foram votadas para tramitação nessa Casa de Leis, ok? Depois nós iremos votar as moções, os destaques e os requerimentos, ok? Agora, com a palavra, o nobre vereador Marcão, Marcão da Academia, porque o nobre já está ali há muito tempo. Vai, Marcão. Muito obrigado, senhor presidente. Cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar a mesa, vereadores, vereadoras, público presente, os professores da rede estadual aí, agradecer a presença de vocês. Cumprimentar aqui também, quero cumprimentar o Ademir. Ademir, que é o diretor hoje lá, que está assumindo na ausência, por enquanto, momentânea do secretário Minoro. A Secretaria de Manutenção da Cidade, que tem feito um trabalho espetacular, esplendoroso, a gente tem acompanhado. Hoje mesmo estive acompanhando várias roçadas, poda, iluminação, tudo lá na região sul. Parabéns, agradeço a todas as regionais aí também. Cumprimentar também o Edinho está aqui, diretor, na Secretaria de Apoio ao Cidadão, que tem dado também bastante apoio. Estivemos em reunião junto com o pessoal do Rotary, representando o Rotary, aí na questão daquele espaço da Praça Mário César e Porto, que está um espaço que estava abandonado e está dando andamento no processo. A gente quer agradecer aí também, parabenizar, mandar um abraço para a secretária Edna. Ok? Bom, dá só uma continuada também, senhor presidente, em cima do que o vereador Dr. Elton colocou aqui, do seminário, né? No combate à depressão na adolescência, a importância que é, a vereadora Renata Paiva estava falando aqui também, a importância que é hoje a quantidade de suicídio na adolescência que a gente está podendo observar, não só na nossa cidade, mas no mundo inteiro. Estive essa semana passada no Hospital Francisca Júlia também, olhando toda a estrutura, o quadro, e a gente teve até uma ideia bem bacana, que estive agora há pouco conversando com o vereador Fernando Petitti, que eles estão necessitando muito de material higiênico. Aí, numa conversa com o vereador, com a organização do hospital, a gente vai fazer lá um evento esportivo, utilizar o esporte como uma ferramenta, mais uma vez, de inclusão, de apoio. Nós vamos fazer os amigos do vereador Petitti, amigos do vereador Marcão, Num jogo comemorativo para arrecadar material para doar para o hospital. Isso é importante, né? Quando as pessoas que estão aí junto participam, entendam a importância, entendam, vá conhecer os locais, entendam todo um trabalho que é feito lá e ajudem a apoiar, né? Isso é importante. O vereador Petit, que estava falando que seu pai lá foi um dos fundadores daquele hospital, jogou muitas vezes bola lá, então a gente fazendo essa parceria para ajudar mais um local que necessita aí. Também quero aqui cumprimentar o prefeito Felício Ramute, que já na tarde de hoje anunciou o programa Pro Trabalho, programa importante, um programa que vai dar aí um lançamento de vários pagamentos de Bolsa Auxílio para as pessoas desempregadas, que estão desempregadas há mais dos últimos 30 anos aí, e com no mínimo 2 anos de experiência com registro matriculado em curso de capacitação. Então é importante, são quase 2.000 vagas que vai ser feita em concessão de bolsa na validade de 1 ano, podendo ser também prorrogada por mais 1 ano, né? E além dos seus benefícios, alimentação de mais R$100. Então, aí, já informar a população, aqueles que se informem através do site da Prefeitura, através de um 56, faça sua inscrição para aderir a esse programa, que é um programa muito importante para a nossa cidade,
que começou a abertura hoje da inscrição, vai até dia 6 de maio. Então, através do site do 156, vá lá, faça sua inscrição. Também aqui, cumprimentar o pessoal da Secretaria de Saúde, fizeram a Virada da Saúde. Foi a primeira edição da Virada da Saúde, fizeram um trabalho muito bacana, com caminhada, atividades de atividade física, né? Orientação na área da saúde, fizeram um trabalho muito bacana. Projetos como esse levam informação e traz a população mais perto de todo o trabalho que é realizado também através da Prefeitura Municipal. Então, são programas que a gente tem que aplaudir e cumprimentar e participar e trazer as pessoas de bem para dentro. Aqui também, só lembrar também, quero cumprimentar o pessoal da Corporação do Bombeiro, 11º Agrupamento aqui de São José dos Campos, através também do Coronel Silva, que é o comandante de todo o interior. Nós fizemos aqui uma homenagem do título cidadão juazeirense para o Coronel aqui nessa casa no passado. Eles fizeram lá o campeonato de maratona aquática equipada lá na Represa Jaguari. Tive aí também o vereador professor Calazans Camargo aqui, apresentou também. Estivemos lá junto com o doutor Elton, o Ciborgue, que é um importante evento que desenvolve um trabalho esportivo, um trabalho que, entre os próprios corporação, fortalece eles na sua prática de atividade e até para estar com o condicionamento em dia para poder estar aí salvando vidas e ajudando nessa área. Como faço toda semana, aqui apresentar um pouco do nosso trabalho semanalmente aí, da prestação de conta. Miltinho. Estivemos essa semana também, de novo, na TI em ação, Academia Ar Livre, né? Que fez um trabalho junto com o CEMAF, estivemos lá no Polo Esportivo do Campos dos Alemães, junto com toda a equipe da Academia ao Ar Livre da região sul, mais a equipe do CEMAF, fazendo aquele trabalho de avaliação física entre todos os usuários, não só da Academia Ar Livre, acho que todo o espaço esportivo. Então eles fizeram sexta-feira passada, essa sexta-feira agora estarão lá no Polo Esportivo do João do Pulo, com a sua segunda edição aí, está sendo muito importante, foram quase 100 avaliações. Aqui é a corrida da cooperativa, a Cooper Teixa, estive eu junto com o vereador Rogério Ciborgue, mais uma corrida, participamos, corremos lá bastante, lá no Parque da Cidade. Uma corrida importante, que é uma corrida que arrecadou mais de 500 quilos de leite, que foram doadas a três instituições, né, vereador Ciborgue? Eu e o vereador Ciborgue começamos junto, mas daí eu fui dando uma distanciadinha, mas eu sei que você está ali na cola, foi alguns minutos atrás, né, vereador? Mas foi muito importante, a festa da saúde, a festa do apoio social que tem que ser feito. E lá também eu fui muito indagado por muitos atletas ali, pessoas, grupos de corrida. Por exemplo, o grupo de corrida lá do Vale do Sol, a gente tem através do Cebola, do todo o pessoal que faz um trabalho lá, com o estado que estava a pista lá, né? A pista que já fomos lá culturando, já vai ter uma reforma assim, mas que não poderia deixar muito assim. Mas aí eu conversei com ele, eles realmente se juntaram, arrumaram aquela pista e hoje a secretaria mandou lá o pessoal para terminar toda a adequação. Mas é para lembrar sempre a questão da manutenção, que ela tem que ser rápida, tem que ser ligeira e a gente poder aí contribuir. Aí o pedido que já foi feito já há mais de um mês, a gente aqui só um puxãozinho de orelha para a gente acompanhar e que a secretaria faça um pouco o serviço de manutenção mais ligeiro, mais rápido. Também estivemos lá acompanhando o treinamento do pessoal do Jets, futebol americano, uma equipe de São José dos Campos, tem representado aí a nível todo o Brasil em várias competições, através do Rafael, o Barba, mandar um abraço para eles lá. Eles treinam lá no Parque da Cidade, muito legal, viu, vereador Sérgio? Uma equipe muito legal, pessoal forte, tem representado muito bem. Esse ano já trouxeram já um troféu para a gente aqui, a gente apresentou, está lá no nosso gabinete. E parabenizar e cumprimentar para os próximos campeonatos aí, boa sorte. Aqui um pouco da rotatória lá da Praça das Bandeiras. Bom dia, meus amigos, estamos aqui hoje na Praça das Bandeiras, o Bosque Eucaliptos, uma praça linda que fica em frente aqui ao SESI, ao Supermercado Máximo. Aqui uma região de grande fluxo de veículos. E aqui tem mais uma proposta aqui que está fazendo as obras para adequação dessa rotatória. A rotatória aqui que chega em horário de pico, ninguém anda, não acontece, o trânsito é muito caótico aqui, vários acidentes. Aqui a gente não tem uma faixa de pedestre que liga do local onde está o Supermercado Máximo até aqui o ponto de ônibus, ao lateral. A chegada no horário de pico é muito complicada.
As viradas do retorno para quem vai para o Estoril tem muito acidente. Então a gente aqui com várias adequações, fazendo a abertura da rua, abertura do cruzamento aqui da cidade de Jardim. A gente está acompanhando toda essa obra que é para beneficiar. Teve uma grande indagação da retirada de árvores. Algumas árvores aqui, foram 15 árvores foram retiradas por causa dessa obra. Infelizmente, mas era uma adequação que a gente conversou junto com a Secretaria de Urbanismo e Sustentabilidade também, que tinha que ter sido feito para que a obra tivesse andamento. E vai ser mais com a recomposição de mais 325 árvores. Tanto que a gente já pediu aqui para o aumento da Praça das Bandeiras, que vai ser feito, a colocação de pelo menos 100 árvores aqui na região. Então isso é importante a gente também preservar. A gente sabe que tem as necessidades, mas também tem que ter a composição e aumentar o número de árvores para a nossa cidade, para a melhoria do meio ambiente. Então a gente aqui acompanhando, trazendo melhorias. Qualquer dúvida de vocês, qualquer indagações, entre em contato com a gente, qualquer proposta, entre em contato com a gente, para a gente conversar junto à prefeitura para trazer várias melhorias que beneficiem a região e a cidade, tá? Que a gente está aqui para conversar e fazer as coisas acontecer. São José crescendo, agradeço a prefeitura, Deus abençoe a todos. Vai acabar um minuto. Bom dia, meus amigos. Estamos aqui agora na rua Sebastião Henrique da Cunha Pontes, aqui próximo a Leroy, as empresas aqui, a Decathlon, aqui na Zona Sul, lateral marginal da Via Dutra. A gente que aqui, junto, que tinha um pedido antigo, junto com o prefeito, e agradecer até a prefeitura, começaram, já tem a obra já há algum tempo, de alargamento dessa curva do S aqui, que é uma curva com muito carro, muito trânsito, tem um problema grande no drive pico. E aí está sendo feito o alargamento aqui para ter uma facilidade maior do trânsito aqui da nossa região. Então agradecer aí a prefeitura, a Secretaria de Mobilidade Urbana, a Nova Dutra também, que tem sido parceira aqui nessas obras de melhorias para a nossa cidade. Mais um serviço, mais uma obra, parabéns São José. Só colocando aqui também a importância dessas indagações, principalmente da retirada das árvores, foram 15 árvores, mas está toda a documentação aqui das 325 árvores que vão ser colocadas, a gente que vai ter expansão ali da Praça das Bandeiras, vai ser também replantado uma grande parte ali no, na Praça das Bandeiras, bem no local, e também agradecer a Secretaria de Mobilidade Urbana, que desde lá de trás, junto com o prefeito, a gente teve essa conversa das melhorias viárias da região, já foi o bolsão de estacionamento de frente do Primavera, o retorno ali da parte em frente à Caixa, ali na Cidade de Jardim, onde tinha uma árvore que tinha quatro árvores, fechava a visibilidade, tinha muito acidente. Então é a cidade crescendo, a região crescendo, o desenvolvimento. Quero agradecer, presidente, por esse tempo, desculpa por mais 20 segundos que a gente estendeu, mas é porque a gente ficou também esperando mais de 10 minutos aqui. E só lembrar aqui o vereador Petite, sucesso nessa nova jornada dele, que é essa luta. A gente que teve sexta-feira lá no Palácio dos Bandeirantes, junto com a mudança do governo aí, da faixa do governo aí, para o então governador agora, Márcio França, mandamos um abraço do prefeito, dos vereadores lá para ele, lá, e sucesso, que tem que ter sucesso para desenvolver nossa São Paulo. Muito obrigado, nobre vereador Marcão da Academia. Já solicitando que a nobre vereadora Dulce Rita possa já se direcionando à tribuna. Antes, nobre vereador Sérgio Camargo tem um tempo regimental de um minuto. Senhor presidente, boa noite. Eu só queria, lembrando, aproveitando o Marcão falou das árvores lá, da preservação das árvores lá do Bosque dos Eucaliptos, lembrar que nesse domingo, no dia 15, nós estaremos mais uma vez lá na Avenida Tívoli, manifestando a nossa vontade de manter aquela área preservada. Então, estão todos os vereadores convidados, aqueles que quiserem comparecer, apoiar a causa lá, para manutenção das árvores lá na região da Vila Betânia. Obrigado. Muito obrigado ao nobre vereador Sérgio Camargo. Vereadora Dulce Rita, Vossa Excelência do PSDB, tem um tempo regimental de 5 minutos. A vereadora Dulce Rita, por gentileza, vereadora. Quero 10 minutos, porque eu vou falar em nome do partido, por favor. O seu pedido será acatado, vereadora. A senhora terá 10 minutos. O líder do partido vai ceder os 5 minutos. Vereadora Dulce Rita tem um tempo regimental de 10 minutos, então, vereadora. Eu queria só fazer algumas considerações do que aconteceu essa semana. Primeiro, eu queria deixar aqui um testemunho que eu tive no Hospital Pio XII, que minha irmã foi operada lá. E nesse
que eu estava acompanhando ela lá, e eu estive conversando com vários pacientes, e todos foram unânimes que o tratamento lá está excelente, tudo do bom e do melhor, muita atenção por parte das enfermeiras, dos médicos, das irmãzinhas, a limpeza impecável do hospital. Então, eu queria parabenizar aí o Hospital Pio XII. Queria falar aqui que o pessoal teve umas reclamações, que foi foi colocado um professor hoje para fazer a ginástica rítmica lá no Galo Branco. Infelizmente, está com problema de horário entre os alunos e a viabilidade que essa professora pode dar aula. Mas já comuniquei ao secretário de esporte, já falei com o Itamar, que agora é o carro-chefe lá que está nos atendendo, e ele falou que vai tomar essas providências ainda essa semana. Então, estou pedindo aí para os pais desses alunos para ter um pouquinho de paciência para fazer a adequação dos horários. Queria também fazer um agradecimento especial para o doutor Uruta, que sábado à noite apareceu uma pessoa que precisava ir para o Instituto dos Rins à noite, 8 horas da noite, porque tinha aparecido ele um rins compatível para ele fazer o transplante. Eu fiquei meio desesperada, 8 horas da noite, no sábado, como que eu vou fazer? Não tinha ninguém assim do meu gabinete que pudesse fazer esse serviço, e daí eu liguei para o doutor Uruta. E meia hora depois, o doutor Uruta tinha deixado à disposição a ambulância na porta desse paciente e foi levado para São Paulo. Queria fazer muito, assim, muito de coração esse agradecimento para o doutor Uruta, para o Felício, pela disponibilidade, pela presteza, pelo respeito do paciente, que é coisa muito rara de se ver assim no Brasil. Então, eles estão dando um exemplo de como cuidar de gente. Sobre depressão, eu queria também falar que estou aí, que vou entrar nesse seminário, que eu acho que também já acompanhei casos muito terríveis de problema de suicídio. Não é só o problema dos valores da família, mas a dificuldade do mundo exterior. É também o desemprego, é também uma falta de valores, porque, infelizmente, o que você está vendo aí pela televisão é tudo assim, que é para desanimar mesmo o cidadão. Junto com o desânimo do comportamento do cidadão, o desânimo do comportamento das pessoas que deveriam estar em exemplo, o comportamento da crise econômica, a disfarçatez que está virando esse país e esse mundo. Então, tudo isso também, viu, Renato, completando aí que você falou, não é só a família, não, tem um problema exterior. Tem um problema também de biqueira na porta da escola, 8 horas da manhã, que leva esse cidadão no futuro a ir para a depressão e para o suicídio. E nós não podemos nos calar. Leva também o problema de não ter atividade nas periferias. Na periferia não tem atividade nenhuma, eles não têm saída para nada, eles não têm horizonte, não têm perspectiva, porque tudo que acontece são nos bairros próximos, nos bairros mais distantes, estão todos aí implorando para que tenha alguma atividade, as mães implorando para que seus filhos tenham alguma atividade esportiva, cultural, para que eles tenham algum incentivo, tenham alguma perspectiva de vida futura, né? Ficar esperando na beira da calçada, engolindo pernilongo, que é o que está acontecendo com as nossas periferias. Isso aí também eu acho que é um... Fora a parte clínica, a parte médica, a parte social, ainda tem essa parte aí de levar perspectiva de vida para essas crianças, para elas poderem ter o vício de viver. Agradecer também, parabenizar o Felício, que hoje ele lançou aí o projeto para o trabalho. Eu acho que é um incentivo para as pessoas não só se qualificarem, como elas terem outros caminhos a seguir através dos cursos, como eles também têm não ficar esperando só do governo. Eles vão ter a ferramenta de correr atrás de novas perspectivas, de novos horizontes. Parabéns, eu acho que está certíssimo esse projeto, que vai envolver as indústrias, os empresários, e é o que se precisa. Governo sozinho não consegue fazer tudo. E também falar que hoje recebi a Comissão dos Trabalhadores da Petrobras, que estão aí batendo de porta em porta em todos os gabinetes, para que haja uma oportunidade que seja dada, como o Wagner já falou, para que seja dada uma oportunidade para esses trabalhadores que moram em São José sejam contratados nessas paradas, que infelizmente
apesar de todas as reuniões que foram feitas, os clamores que já foram feitos pela sociedade, por essas comissões, infelizmente ainda não está sendo cumprido a contento. E o Mano já se dispôs a pegar alguns membros dessa comissão para conversar, não só lá na Petrobras, com o presidente da Petrobras aqui em São José dos Campos, como também para ir com eles no Cambuí, para ver se consegue abrir uma frente de trabalho para eles. Só peço para eles terem um pouco de calma, que eles estão sendo muito bem conduzidos pelo nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, Mano, que está se dispondo aí com eles em todas essas empresas para abrir a porta para eles. E eu acho que essa semana mesmo já vai acontecer esses encontros. Queria também falar para os agentes comunitários de saúde que estiveram comigo e com o Melo e com a Carol Albuque, reivindicando os uniformes. Os uniformes já foram comprados, já estão sendo distribuídos. Agradecer ao Melo, à saúde, a Carol Albuque, que imediatamente providenciou a aquisição e já está resolvendo esse problema com os agentes comunitários de saúde. Que foi muito importante, que daí não só passou problema de uniforme, como também passou agora a abrir uma porta de comunicação entre a administração e os agentes comunitários. Para os uniformes, como também para relacionamentos que possam estar ocorrendo dentro das UBSs. E o Edivan, que é o presidente dessa comissão, do Sindicato dos Agentes Comunitários, ligou aí para agradecer a maneira que estão sendo tratados, que está sendo muito profícuo os encontros, e que espera que isso aí continue. Agora eu queria também passar umas imagens aí, por favor. Agora é rápido. Bom, do próprio trabalho já falei, eu queria só falar que tem muita gente me procurando para fazer essas inscrições. Estou falando, avisando aqui, aproveitando a TV Câmara, que estou avisando que tem que fazer essas inscrições pelo e-mail da Prefeitura, que vai ter um cadastro com vários critérios. Isso aí vai ser a seleção, vai ser feita através dos critérios já pré-estabelecidos, socioeconômicos e de tempo que teve no mercado. Então, não adianta procurar muito vereador, porque isso aqui vai ser uma coisa muito técnica, não vai ter privilégio para ninguém. Uma coisa, vocês podem ficar sossegados, as pessoas que estão aí esperando ansiosamente essa abertura das inscrições, que se eu não vou poder privilegiar ninguém, os outros também não vão. Então, vai ser dentro dos critérios que a maior transparência e honestidade possível. Isso daqui é a implantação, por favor. Implantação lá da lombada, na Quebra Eixo, já era para estar pronta, mas teve um problema de localização. Leandro até ri aqui, né, Leandro? Tinha uma moradora lá que queria no local, daí o pessoal ia botar lá no local técnico, pré-estabelecido, tecnicamente, ela não concordava. Depois voltava a se conversar com ela, até que ela chegou no consenso que estava bom para ela, estava bom para todos os moradores. E aí demorou nesse impasse uns 2-3 meses para contentar todos. Mas, felizmente, está todo mundo contento, tanto lá como também no Majestic. E queria também deixar um aviso aí para os moradores do Majestic, que a Carol, junto com a Marinha, a presidente da SAB, lá está correndo atrás de um novo local para fazer as novas instalações da UBS, porque a instalação que está lá agora, o local que está lá, fica embaixo de um morro, então é muito difícil a locomoção das pessoas idosas, dos cadeirantes. Então, o prefeito já conversou com a Marinha, já estão aí providenciando outro local mais adequado, com maior facilidade de acesso para todos. Isso daqui é avisar os moradores do Galo Branco, já está sendo a feita a licitação para ocupar o espaço da Luiz Sandfeld para fazer uma pré-escola lá, ampliação da pré-escola, que esse espaço era da Casa de Brinquedo, infelizmente não teve muita frequência, então o prefeito achou melhor, para não ficar um espaço bonito, adequado, mas subutilizado, com pouca frequência das crianças, então resolveu ampliar o espaço, fazer adequações para mais 4 salas de aula, que vai dar um montante de 150 novas vagas.
Isso aí já está sendo licitado, brevemente já vai ser inaugurado. Falar da eu acho importantíssimo o que está acontecendo. Não vivo aqui para falar dos animais, porque eu acho que aqui nós, dentro da Câmara, nós já temos bastantes defensores, mas também queria enfatizar que é bom mesmo que a população, que o governo esteja fazendo essa força-tarefa. Mas é muito importante que o prefeito vai dispor do serviço, mas a população também tem que correr atrás e levar para a castração, porque só depender da prefeitura é impossível fazer uma castração para toda a comunidade dos animais. Sem sozinho eles não vão conseguir mesmo. E para finalizar, eu queria deixar aqui pedir aqui um minuto de silêncio, viu? Para o Valmir da Silva, que é um músico, filho do seu Paraty, que fazia parte da banda Paraty, lá do Galo Branco, muito conhecida na cidade inteira e que infelizmente teve uma morte súbita ontem. Queria que deixar meus sinceros sentimentos para o seu pai, para sua mãe, para o seu Paraty, para a dona Geni, para os seus irmãos. E é só por hoje. Olha isso aqui, cronometrado, hein? Diretor. Valmir Silva. Vamos votar, Zé. Próxima vereadora inscrita, a tribuna Álvaro Gonçalves, a vereadora do Partido dos Trabalhadores, a vereadora Amélia Naomi. Eu gostaria, antes de agradecer a presença dos alunos da escola Professora Elizabeth de Paula Honorato, que são alunos do EJA, que é o ensino para jovens e adultos, que estão aqui hoje na Câmara Municipal. Essa escola é ali da região leste, do bairro Jardim Mariana. Sejam bem-vindos aos alunos da escola Professora Elizabeth de Paula Honorato. A Câmara Municipal sempre de portas abertas, isso é cidadania, o que vocês estão fazendo aqui, aprendendo um pouco o regimento interno, aprendendo hoje o que se passa aqui na sessão de terça-feira. Então é um prazer recebê-los aqui. Essa Casa de Leis e todos os vereadores sempre de portas abertas para a população, e os vereadores que sentirem à vontade, por gentileza, poderão ali recepcionar doutor Elton, vereador Petite, vereador Sérgio Camargo. Por gentileza, fiquem à vontade. Vereadora Amélia Naomi, Vossa Excelência tem um tempo regimental de 10 minutos. A senhora vai dar um tempo antes para a vereadora Dulce Rita? A vereadora Dulce Rita antes. Senhor presidente, eu só queria convocar os membros da SEI, da saúde, que sobre o uso irregular das verbas da saúde, que nós estamos apurando aqui, convocar os membros Zé Dimas, doutor Elton, Maninho, Amélia Naomi, para a reunião depois aqui da sessão de Câmara na sala Betim. Então, só comunicando que hoje terá uma reunião da SEI da Saúde após o término da nossa sessão de Câmara. Com a palavra, a nobre vereadora vereadora Amélia Naomi, do Partido dos Trabalhadores. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 10 minutos. E assim que a vereadora concluir, iremos ao processo de votação. Já convoco a todos os vereadores para ficarem para a gente fazer a votação. Lula livre, está aqui a nova marca que nós vamos fazer, que é a nossa luta para que Lula seja solto. Queria Lula inocente, render Lula é atacar a democracia, Lula livre. A justiça seletiva faz Lula ser um preso político. Sem voto, a direita se une para avançar no golpe e tirar Lula da eleição. Juristas renomados denunciam a condenação sem prova e desrespeito às leis. A lei, né? Sérgio Moro reconhece no processo que não há provas. Fala em ato de ofício indeterminado, mas condenou Lula por tempo recorde.
o apartamento não está no nome de Lula e ele nem usufruiu do bem. Pode passar. Está na Constituição. Durante 3 décadas, a regra era clara. Ninguém podia ser preso até esgotar todos os recursos. Duas semanas após Lula virar réu, a regra mudou. Não é estranho? Vão só discutir agora, na quarta-feira. O processo contra Lula é parte da instalação de um regime de exceção no Brasil. O golpe 1, o impeachment da Dilma. Golpe 2, perseguição jurídica a Lula. Golpe 3, tirar Lula da eleição. Pode passar, mas não adianta, Lula será candidato. Foi uma definição da direção nacional do Partido dos Trabalhadores no dia de ontem. Pau que dá em Chico, não dá em Francisco. Pode passar. Essas são algumas matérias, e são só algumas, que mostram que o PSDB, relator Tucano, denunciou as denúncias contra o Temer, ex-presidente do PSDB tem condenação em segunda instância e não vai preso, pode passar. Câmara derruba a segunda denúncia contra Temer, Justiça Federal arquiva investigação sobre doação da Odebrecht à FHC, pode passar. Jornal espanhol mostra que a corrupção envolvendo a Tucanos não dá em nada na justiça. A denúncia contra Temer arquivada na Câmara por barganhas institucionais. Aécio é denunciado por corrupção passiva e obstrução da justiça. O Serra também, a ministra do STF, arquiva a denúncia. Senado salva mandato de Aécio Neves. Pode passar. Pode passar. Deu, não é o país, tá? Pedido de investigação sobre Aécio prescreve e é arquivado no STF. E o dono do helicóptero, aquele que a gente denunciou diversas vezes aqui, apreendido com cocaína, ele virou diretor da CBF. Dodge pede ao Supremo arquivamento de investigação sobre Serra. 14 anos de tramitação no STF do Marco Aurélio Romero Jucá também vai ser arquivada. Pedido de investigação contra Aécio prescreve. Adversário de Lula, Alckmin, também diz que ninguém está acima da lei, mas ele lá também está denunciado. Provas contra Temer vão além da mala de 500 mil, são as fotos. O novo chefe da Polícia Federal diz que as malas de dinheiro não bastam para incriminar Temer. Pode passar. Depois de Serra Alckmin, o Santo cai na delação da Odebrecht. As obras do metrô de São Paulo abasteceram o esquema de propina. Alckmin, Kassab e dizem os delatores. Pode passar. O mundo pede Lula livre. Pode passar. Na Argentina, nos Estados Unidos, a Argentina foi uma passeata de jovens, essa linda passeata. Na França, no México, na Espanha, na Holanda. E esta é a última imagem do Lula saindo do pronunciamento que ele fez e indo para o Sindicato dos Metalúrgicos junto com o povo que estava lá solidário. Então, queria aqui, só faltando aí meus 10 minutos, reforçar que essa é uma grande campanha. É uma grande campanha que nós estamos fazendo nacionalmente e mundialmente da libertação de Lula. Em São José, no dia de amanhã, sairá um ônibus para Curitiba. Fizemos aqui uma grande delegação que esteve em São Bernardo, tanto na sexta como no sábado. E ontem nós tivemos uma reunião ampliada do diretório do Partido dos Trabalhadores, com vários outros partidos, com os representantes da Uni, daqui da região,
com SABs, estiveram lá também o MAS, estiveram, além do PT, o PCdoB, e vamos ter uma grande trincheira na discussão e na luta pela libertação de Lula livre. Obrigada. Vereador Walter Hayashi, peço desculpa, eu não tinha visto que Vossa Excelência já tinha feito a inscrição aqui para fazer o uso da tribuna. Então, o último vereador inscrito é o vereador Walter Hayashi. Vossa Excelência, o tempo regimental de 10 minutos. Vereador, líder e presidente do PSC aqui de São José dos Campos. Senhor presidente, mesa diretora dos trabalhos, vereadoras, vereadores, público presente aqui em nossa galeria e também no nosso plenário. Senhor presidente, na verdade, eu nem estaria disposto a falar hoje, mas mediante da fala da vereadora do PT, que esteve nesse microfone, na tribuna Álvaro Gonçalves, local de muitas manifestações, não poderia ficar quieto. Primeiro, eu gostaria de relembrar que o nosso povo, que a nossa população, ela acordou. Foi assim no Diretas Já, foi assim no Fora Collor, foi assim no impeachment da Dilma. E agora, mais recentemente, nós vimos no Brasil todo, inclusive aqui em São José dos Campos, exemplos de que não aguenta mais a pouca vergonha que se instalou no país, que foi comandado por esse partido, Partido dos Trabalhadores. O que ocorreu no Supremo ratificando já uma decisão de 2016, onde pensou-se que pudesse livrar o comandante da corrupção aqui no Brasil. Aliás, eu vi um vídeo do deputado federal, Marcos Feliciano, ele diz lá, por que que esse cara está preso? Por que que esse cara tem que ficar na gaiola? Ele simplesmente arrebentou o Brasil. Ele e o grupo dele, aqueles rombos milionários, bilionários da Petrobras, lá em Pasadena, dinheiro nosso lá na Venezuela, na Bolívia, no Equador, nos países africanos, tirando o dinheiro nosso aqui da nossa população. Por isso que a nossa saúde carece de atendimento. Por isso que a nossa educação carece de investimentos. Porque foram desviados milhões de dólares, bilhões de reais, para abastecer este grupo que realmente, né, assaltou os cofres do nosso Brasil. Não poderia ficar calado mediante esse desafio. É legítimo defender o Lula, claro, petista. Agora, todas as fotos que apareceu aí, eu não vi uma bandeira brasileira. O que eu vi lá, vermelho, nada contra o vermelho também. Mas o que representa a cor vermelha partidariamente, que é o PT, é um absurdo. E vereador Zé Dimas,
aqui na nossa cidade, na semana passada, na véspera do julgamento lá no Supremo. Que beleza! Famílias ali no Vicentino Aranha, na 9 de julho, com aquela bandeira enorme, mostrando o seguinte: chega de bandidagem, chega! E foi um recado muito importante para os ministros que iriam julgar o habeas corpus do ex-presidente Lula. Agora, ele é muito esperto. É inegável a força que ele tem de usar as palavras. Ele consegue convencer, ele consegue. Então, temos que tirar o chapéu para ele, viu, vereador Calazans? Mas é lamentável o que dizer que não teve nada lá no triplex. Vê se está escrito aqui, cara de idiota. Dizer que não teve nada lá no sítio. Sabe? Então, sabe enganar muito bem. E, infelizmente, muitos da nossa população acreditam. Mas gente de bem não acredita, não. Gente de bem sabe o que eu estou falando. Gente de bem, vereador Calazans, sabe como o país foi saqueado. Se nós listarmos aqui, nós vamos ver o quanto de falcatrua teve. Aliás, só lembrando um pouco, né, quando o prefeito do PT aqui quis fazer uma PPP, colocando o Instituto do Servidor como garantia, né, era nítido a má intenção. Por que isso? Porque o exemplo veio lá de cima. Conseguiram quebrar a previdência do Correio, dos Correios, dos funcionários do Correio. Está aí o rombo bilionário, que é o Funcef. Não, Correio é o Postales. Funcef é Caixa Econômica Federal. Outro rombo, vereador. Também Prev, do Banco do Brasil, e Petros, da Petrobras. Simplesmente a sanha de pegar esse dinheiro para reverter para os partidários, foi isso que deu. E a nossa população paga, tristemente, esse saque dos nossos dinheiros. Então, vereador Sérgio Camargo, você que é uma pessoa que acompanha muito bem, sabe do que eu estou falando. Então, veja só. O ex-presidente Lula, que está preso hoje, é motivo de orgulho para a nossa população, porque se fez justiça. Em sã consciência, dizer que esse cara ficou rico trabalhando, que a família dele ficou rico trabalhando, mas nem ganhando na Mega Sena conseguiria juntar tanto dinheiro assim. Infelizmente, a nossa justiça, ela tem vários caminhos. E segunda-feira, inclusive, estava assistindo o Roda Viva, que estava tratando exatamente desse tema. 40% dos presos, vereador José Dimas, né, não é nem julgado ainda em primeira instância e está preso. Dizer que segunda instância, isso já foi decidido no pleno do Supremo. Todos os países que são democráticos, segunda instância é gaiola. Vai ver só nascer quadrado. É isso que esse cara merece. E falo sem medo de errar.
a movimentação da população. E aí, o meu reconhecimento a essas pessoas que saíram de casa, deixaram momentaneamente os deveres de casa para protestar, exigir do Supremo para que se faça o que tem que fazer. Então, outros que estão com os mesmos problemas devem sim ser condenados e engaiolados. Não estamos defendendo que ninguém seja A, B ou C. Aquele que praticou o mal feito, condenado em segunda instância, tem que prender. Aliás, muitos estão soltos ainda, né? Porque tem o foro privilegiado. E por isso que não estão atrás das grades. Mas a hora que acabar esse foro, com certeza, seja o juiz Sérgio Moro ou outro, com certeza aplicarão a pena. Segunda instância, cadeia. Né? E merece aqui o nosso reconhecimento, né, e gratidão a esses valorosos promotores, procuradores, juízes. Tem um exemplo do Rio de Janeiro também, o desembargador Bretas, que aplica a lei como deve ser aplicada. Então, meus caros vereadores e vereadoras, e você que me assiste aqui pela TV Câmara, né, não poderia ficar calado por essa tremenda aberração, né, e ainda mais, colocou aqui Lula livre. Não, eu acho que ele tem que ficar na cadeia. Por isso que eu vim aqui rebater essa manifestação da vereadora do PT. Era isso, senhor presidente. Obrigado. Muito obrigado ao nobre vereador Walter Hayashi. Tem mais algum vereador inscrito? Vereador Sérgio Camargo. Então, Vossa Excelência tem um tempo regimental de 5 minutos. Só perguntar, tem mais algum vereador, fora o vereador Wagner Balheiro, que vai fazer depois o uso? Mais algum outro vereador vai fazer inscrição? Vereador José Dimas, por gentileza, porque a gente precisa votar. Então, na hora que a gente vai entrar em votação, mais um vereador se inscreve. Então, vereador Sérgio Camargo, depois vereador Wagner Balheiro, depois o líder, vereador José Dimas. E Vossa Excelência também, Roberto Leven, também está aqui já citado e inscrito aqui. Muito obrigado. Com a palavra, nobre vereador Sérgio Camargo. Senhor presidente, boa noite. Na verdade, na noite de hoje, eu não iria me manifestar nessa tribuna, mas eu achei uma vergonha uma pessoa que tem bandidos de estimação. A vereadora veio aqui pedir a liberdade de um ex-presidente que destruiu o Brasil. Só da Petrobras, mais de 42 bilhões de dólares foram saqueados do povo brasileiro, sem falar das outras empresas e de todo o esquema que foi montado nesse Brasil pelo Partido dos Trabalhadores para saquear os cofres públicos. Falou-se aqui de vários outros políticos de outros partidos que também foram citados por delações premiadas, mas eu não vi aqui ninguém vir defender outros políticos de outros partidos por ter sido citado. Seja do meu partido, seja do partido A, B, PMDB, PSDB, PT, eu acho que todos aqueles que foram citados têm que ser investigados, todos aqueles que forem investigados e comprovados e condenados em segunda instância, assim como falou o vereador Walter Hayashi, tem que ir para a cadeia e pagar o crime que cometeu. A população brasileira não pode ficar refém de partidos políticos. A justiça brasileira tem que julgar independente de partidos, e é isso que a gente pede. Nós não vimos manifestação nenhuma na rua para defender o Aécio, para defender esse ou aquele deputado. Como o vereador Walter Hayashi disse, eles só não estão na cadeia hoje
porque tem foro privilegiado. E a oportunidade da comunidade, da população do Brasil, é que nestas eleições nós tiremos o foro privilegiado desses deputados, senadores, candidatos a presidentes que estão aí pleiteando uma vaga, deixando de ser candidata a senador. Por exemplo, a senadora Gleisi Hoffmann, que é senadora, ela está abrindo mão de ser candidata a senadora para garantir o foro privilegiado como candidata a deputada federal. Ela não merece nenhum voto de ninguém da população. Uma pessoa que está citada aí, ela e o marido, por receber propina, eu acho que todos têm que ser investigados, independente de partido. Então é uma vergonha qualquer vereador ou membro de partido vir aqui defender uma pessoa que já está condenada em segunda instância, que já está presa. É isso que nós não podemos aceitar. É isso que nós não podemos concordar, que nós tenhamos bandidos de estimação para ficar aqui defendendo. Nós não podemos defender ninguém. A justiça está aí para julgar A e B. E todos que forem julgados e condenados devem cumprir as suas penas. Eu peço que a população veja o que está acontecendo no Brasil e, na hora de votar nessas eleições desse ano para presidente, senador, governador, deputado federal e deputado estadual, veja o nome daquelas pessoas que estão sendo citados, estão como réus, e não vote nessas pessoas, porque, perdendo o foro privilegiado, eles passam a responder nos seus locais de origem. Então, que nós não venhamos aqui para defender esse ou aquele, mas que todos os condenados paguem as suas penas pelos crimes que cometeram. É só assim que nós vamos passar o nosso Brasil a limpo. Obrigado, senhor presidente. Agradecer mais uma vez a presença dos alunos da escola professora Elizabeth de Paula Honorato, alunos do EJA. Quero aqui parabenizar por essa cidadania que vocês estão fazendo hoje. Fica aqui o nosso elogio a mais colégios que possam vir aqui à Câmara Municipal para ver como que é a sessão de Câmara. Também aqui existem as visitações durante o dia na Câmara Municipal. Só fazer o agendamento aqui na Câmara Municipal, na presidência, no gabinete da presidência, que será bem-vindo todos os alunos e visitas aqui na Câmara Municipal. Gostaria de informar a todos os vereadores que as moções 23 e 26 foram retiradas pelos seus autores, então as mesmas não serão votadas. Em votação, os requerimentos... Em votação, os requerimentos e moções constantes da pauta da sessão de hoje, 10 de abril de 2018, bem como os inseridos nesta data. Os vereadores favoráveis permaneçam como estão e os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Aprovado por unanimidade. Wagner, vai votar. Continuaremos. Não tem ato. Hoje. Continuaremos agora. No tempo de pinga-fogo, próximo vereador inscrito é o vereador Wagner Balieiro. Vossa Excelência tem um tempo regimental de 5 minutos para fazer o uso da tribuna, Álvaro Gonçalves.
Senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, tem algumas coisas que a gente escuta aqui que é impressionante, impressionante mesmo, sabe? Primeiro, dizer o seguinte, a própria apresentação ali, eu fiz questão de contar, teve 11 vezes a bandeira brasileira, o vereador veio aqui e falou que não tinha nem a bandeira ali na apresentação, ali tinha 11 vezes, contei, 11 vezes. Aliás, bandeira brasileira, verde e amarelo, que muitos que vão protestar usam até com o emblema da CBF, que é uma bela de uma referência, né, de cidadania, usar uma bandeira contando a CBF, deveria ser usado para quem realmente defende o Brasil. Porque do jeito que a gente está vendo hoje o Brasil, vendendo a Amazônia, vendendo o pré-sal, vendendo Embraer, vendendo a Eletrobras, dilapidando o patrimônio público, fazendo com que as dívidas dos grandes devedores desse país sejam perdoadas, e uma série de outras medidas que estão simplesmente detonando, destruindo a economia brasileira nesses últimos 2 anos, eu acho que o cara que tem que usar uma bandeira verde e amarela deveria ter vergonha, pelo menos, ou pelo menos fazer o seguinte, vou usar para defender o Brasil. E não é isso que estão fazendo. Não é isso que estão fazendo. Haja vista as últimas vezes em que vimos o que estão fazendo com o Brasil enquanto perspectiva de país, de projeto de Brasil, dando o nosso patrimônio e com todas as medidas que estão acontecendo no governo federal, destruindo décadas de construção de um projeto nacional. O Lula não usa palavras apenas, não. O Lula tem história. São 40 anos. 40 anos desde a greve de 1978, 79. 40 anos com histórias, com fatos, com atos, com coragem, e que se tornou ao longo desse período, durante o período que foi presidente da República, o presidente que realmente conseguiu fazer o início de uma coisa que nunca se conseguiu nesse Brasil, que é diminuir a desigualdade. Falaram tanto de um presidente analfabeto, ou de um presidente que não tinha curso superior. Foi o presidente que criou o maior número de universidades e escolas técnicas na história desse Brasil. Diminuiu a desigualdade. Saiu como o presidente mais popular da história do Brasil. Criou diversos programas sociais, diversas medidas que mudaram o patamar do Brasil. Inclusive melhorou a economia, que era 10ª alguma coisa, foi para a 6ª economia do mundo. Então houve, e muito, uma mudança nesse Brasil, que incluiu aqueles que nunca tiveram vez e voz nesse país. Muitos. Quero dizer isso porque eu vejo aqui algumas falas de como se, nossa, o Lula foi a pior coisa do mundo. Não, o Lula foi o melhor presidente que nós tivemos. E foi isso que fez com que milhares fossem na rua defendê-lo. Foi isso que fez ter aquela foto bonita ali do Lula ser carregado nos braços do povo. Agora, esses dias. Vieram aqui falar de vários processos, nós estamos falando de um único processo. Um processo de um bendito de um apartamento, que não está no nome dele, que julgou sem prova, e que hoje está se fazendo uma mudança daquilo que está claro na Constituição, que é a questão da presunção de inocência. Se quer mudar o modelo de fazer o julgamento de acordo com a Constituição, que julgue primeiro as ações de direta inconstitucionalidade, as ADCs. Não foi isso. Está fazendo medida casuística. Agora só faz medida casuística porque o pessoal está com medo do Lula na eleição. Numa democracia como a nossa, você vir e tirar o líder das pesquisas, que está com quase 40% das intenções de votos, com chance de ganhar no primeiro turno, e seguramente, com certeza, estaria no segundo turno. Você, por uma canetada, tirar o líder das pesquisas. Isso é um atentado à democracia. É um atentado ao direito da população poder escolher aquele que o representa. E quer escolher o Lula porque o Lula fez. Porque o Lula tem história, não é só palavra não, tem história, fez no nosso Brasil. E quero ver. Esse dia, agora mesmo saiu 4 governadores, 3 até inclusive do PSDB. Alckmin, Beto Richa, o Perillo e mais um. Perderam o foro.
perderam foram privilegiados. Será que vai acontecer a mesma coisa? Será que vai ter julgamento? Será que vai ter algo sendo feito com esses aí? Porque está lá cheio de investigação, propina de Odebrecht, propina dali, propina daqui, conta na Suíça, mala de dinheiro para lá. É conta na Suíça, Lula não tinha. Mala de dinheiro também não tinha. Isso não tinha, não. Agora eu quero ver se vai ser feito isso em relação aos demais. Quero ver. Quero ver. Porque estão tentando tirar o Lula da eleição. Não vão conseguir. Nós vamos resistir e vamos até o final resistir com relação a isso. Porque nós estamos trabalhando com alguém que tem história. Outra coisa, deixar claro aqui. Ninguém aqui defende bandido, corrupto, gente que roubou, não. Eu tenho uma história de vida e trabalhei e vi e inspirei um pouco da minha caminhada dentro do que eu vi dentro do Partido dos Trabalhadores. E nunca defendemos corrupto, nunca defendemos quem roubou nesse país. Quem tá com, e todo mundo tem um mecanismo de defesa, tem que ser respeitado a Constituição, e quem roubou e quem é corrupto, provado depois de seu devido processo legal, tem que ser preso mesmo. Tem que ser preso mesmo. Ninguém vai querer aqui defender bandido. Não é o caso que está acontecendo agora. Não é o caso que está acontecendo especificamente no caso do Lula, que é um julgamento político. Então, eu quero aqui deixar essas minhas palavras. Até, inclusive, falaram aqui da questão da Pasadena. O Tribunal de Contas da União inocentou a Dilma no caso do Pasadena. Diz que a compra e tal não tem nada a ver. Então, não sai na imprensa, mas não tem nada a ver. Mas dizer, claro, que o que nós temos de pano de fundo nessa história toda é a questão de projeto de Brasil. Ou nós vamos querer um Brasil grande que valoriza a sua população, a sua indústria e a sua riqueza nacional, ou vamos continuar nesse processo de desmonte das políticas sociais, de agradar somente o mercado, destruindo todo um patrimônio que demorou décadas para a população construir. E temos que também discutir se nós vamos querer um Brasil que de fato inclua todos, todos aqueles que nunca tiveram vez e voz, ou se vamos continuar tendo um Brasil que vai perpetuar a desigualdade da maneira como a gente viu acontecendo em governos anteriores aí. Obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, nobre vereador Wagner Balieiro, para ver que, como aqui essa casa é uma casa democrata, vários vereadores de vários partidos, né? E aqui o nobre secretário comentando comigo, já estourou o tempo. Eu falei, não, o vereador Wagner Balieiro é um vereador, tem o direito, ele tem crédito na casa aqui, nós deixamos ele falar também, não tem problema, Maninho. Porque os vereadores têm que debater, relatar, não tem problema, vereador Sérgio também. A gente deixa os vereadores, né, vereador Walter? Porque fale, a população tem que saber. Próximo vereador inscrito, vereador José Dimas, Vossa Excelência, tem o tempo regimental de 5 minutos, o líder do PSDB. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Não iria falar muito, e nem vou falar, mas apenas comentar momento triste para o nosso país. Ninguém fica alegre quando vê um seu ex-presidente, que eu votei em 2002. Eu votei. Votei, reconheço o meu erro, e está aí uma grandeza. 2002, eu estava numa situação de cegueira, que muitos não acordaram ainda. Eu estava numa cegueira em que as pessoas que estavam à minha volta não entendiam. Hoje eu entendo aquela missa celebrada naquele sábado. Usando a igreja politicamente. É uma vergonha. Mas a própria igreja já disse, a Arquidiocese de São Paulo, sobre o ato religioso realizado em frente ao Sindicato dos Metalúrgicos do ABC, a assessoria de imprensa da Arquidiocese de São Paulo esclarece, primeiro, não se tratou de uma missa. E como o ministro aqui falou, se fosse missa, dar comunhão para a pessoa embriagada, negativo. Aliás, tinha muito ateu, gente defeito de aborto. Não podia. Mas tinha alguém tomando cachaça. Então, não foi missa. Não teve celebração eucarística. Não teve consagração. Teve a presença de um bispo e de muitos religiosos, inclusive de uma pastora, que faz tempo já
estavam e estão na cegueira que eu também estava. E vários papas já manifestaram esse uso. E, infelizmente, estão querendo recuperar de novo as reuniões das SEBs para tornar instrumento político. Frei Beto está cansado de colocar sua cartilha, sua ideologia. A teologia da libertação tem esta bandeira. E eu esclareço alguns amigos que estão na Igreja Católica, cuidado com essa ideologia. É muito papo, muita conversa, muita história. Inclusive, no documento da CNBB, da cartilha, das reuniões, da preparação da campanha da fraternidade, tem muitos termos lá que não tem nada a ver com a teologia da Igreja Católica. Católica, apostólica e romana, para dizer a verdade. Segundo, a iniciativa foi uma iniciativa pessoal de quem promoveu o ato. Terceiro, não houve participação da CNBB nem da Arquidiocese de São Paulo. Alguém resolveu fazer um evento. Isto está lá em Gramsci, conhece esse cara? Marx. Há um momento místico de tornar alguém lá que diz que se eu ficar preso, se eu morrer, eu já não sou uma pessoa, sou uma ideia. Está aí. Deus, Espírito, está forte nisso. Muito bem, o ato aconteceu fora da jurisdição e responsabilidade da Arquidiocese. O arcebispo de São Paulo lamenta a instrumentalização política do ato religioso. Me senti envergonhoso como católico, envergonhado como católico, apostólico, romano. Pessoas usando essa autoridade conferida por ser um ministro a serviço de um partido, a serviço de uma ideologia. Então está na hora de acordar. Assim como tem também alguns padres também que fazem este tipo. Às vezes, até promovendo eventos inocentemente. Não é à toa que lá atrás também eu pensava assim. Então, me arrependi, acordei, e por isso que a minha camisa e minha bandeira, Walter Rasch, é verde e amarela. Não importa se tem alguma coisa disfarçada, enganada, mas dá gosto de ver famílias usando bandeira verde e amarela. E esse esquema, esse mecanismo, aliás, é bom assistir na Netflix, o mecanismo, vale a pena. Muito bom, excelente. É um esquema exportado pelo partido PT a vários países. Venezuela, que o diga. Obrigado, senhor presidente. Gostaríamos de solicitar um minuto de silêncio em nome da pedido da vereadora Dulce Rita ao senhor Valmir da Silva. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão. Boa noite a todos, que Deus abençoe. E chega ao fim a 18ª sessão aqui na Câmara Municipal de São José dos Campos. Fique agora com a programação da TV Câmara. Câmara de São José. A vida da cidade passa por aqui. Até mais.